Olá a todos, donos do Rolando Dragões. E hoje, então, para nem rolar iniciativa, e sim para entrar direto no combate. Mas combate do qual também nós temos que apresentar aí os nossos combatentes, né? Quem vai participar desse Mortal Kombat? Quem me dera. Todo mundo sabe o que é, todo mundo sabe aqui. É o primeiro combate da Dungeon. Então, vamos lá. Bem, mesmo assim. Hoje, então, nós teremos aqui conosco o nosso grupo de. Algum dia eu acho um adjetivo para eles. E não são bem Malucos? aventureiros. Malucos, eu acho que não. Só tem um doido de verdade aqui. Exploradores? Pode ser. Então, esse grupo de exploradores do sobrenatural, The Road So Far. E hoje, então, nós temos conosco ele, o grandioso, o maior de todos, na própria mente. Fernandes, ou Theodore. Pois eu digo que hoje será um dia espetacular, pois vocês verão a grande espetacularidade que serão minhas habilidades perante ao campo de batalha. Claro. Nós também temos aqui conosco aquele que todo golpe é golpe baixo, a Nata. É, isso é uma verdade. Eu posso muito bem escalar a cara das pessoas e chutar a cara delas. Funcionou da última vez. E o nosso draconato de plantão, o nosso maneta dourado, Andiroth. É, só pegando um pouquinho de distância aqui e tacando outra distância. Enfim, ninguém. Está cortando bastante, man. Eu vou entrar na chamada de novo. E não sei como ninguém viu isso antes, mas nós temos ele, o elefante no cômodo, o ser mais destro dentro da tribo dele, Jota Byatt. Como assim? Vocês estão me vendo aqui? Droga. E alguém que ninguém está vendo, porque ele está lá, no canto escuro, coberto por trevas, com a sua lanterna verde. Ele, Bowman, nosso Edlord de estimação, finalmente no horário. Não me faça rir. Eu não posso sair da minha personalidade do Guts. E, porém, por último, e não presente, infelizmente, de novo, no combate, né, no caso, nós temos então o Sarxen, que hoje então será controlado pelo nosso Buildmaster aqui, então o André. Ele vai ganhar uma voz porque, né, a Não. única pessoa que eu consigo imitar é o Mame. Sim, eu conseguiria ser arrogante, mas da última vez que eu fiz isso, tendo a mesma voz do personagem, o player achou que era pessoal. Então, como eu disse, nem precisa rolar a iniciativa, porque a iniciativa já tá rolada, porque aqui é igual o Batman, está no preparo. É, estão preparados que eu nem abri o. Mas eu também não preciso abrir o bagulho. Tem aqui na live. Aham! Prepara a parte 2. Então, né? Começamos pelos não presentes, pelo que eu tô vendo aqui. Exatamente. Sarxen. Com aquela iniciativa? Como Ah, tem outra opção? né? Como Não, lembra? quantos metros estão as wasps? Vamos fazer um recall aí, então. As wasps, elas estão a 30 feet do chão. Cada wasp tem dois goblins. Elas estão a 60 feet de vocês. Os 60 orcs fish, né? também. Os orcs estão a 60 feet de vocês e igualmente cada warg tem um goblin montado. Essa música tá foda, muito bom. Obras lei, você não quis ver. É contra a minha religião. Mas, eu Os sei. wargs estão a quantos feet? 60 Somente feet. 60. Também 60. Tá, todos a O 60 negócio é feet. que. Exato. Eles estão debaixo das wasps, pra ser mais exato. Ah! Exatamente debaixo? Exatamente abaixo. Perfeito. Será que você então. Da onde ele está? Pega então 90 feet, né? Não sei onde é que ele está aqui nessa posição Pera lava. aí. Deixa eu terminar de alinhar todos eles. Não, um minutinho. Falta um org aqui. Falta um. Aí, beleza. É, ficou até engraçado.
Onde é que tá o Sarksen? Sarksen tá aqui, ó, logo na linha de frente. Tá uns... Foda. Um colado no outro, em questão de eles estão espaçados um entre o outro, os orcs. Um orc, aí tipo uns 60 feet, o outro orc pra direita, por exemplo. Ah, tá, entendi esse ponto. Tá. Tem que dar uma alterada aqui, mas ele tá uns 50 feet deles. Senta fits. Ih, vai ficar na árvore? Fica estranho na árvore. Deixa eu me livrar de umas coisinhas aqui. Tá o put. Pronto. Oi, André, tá uns 50 feats. Sim, beleza. Era mais questão de, então, já que não estão assim colados um no outro, ele vai preparar a ação e deixar se aproximar mais um pouco para não acabar fugindo ninguém. E vai soltar Sleep. E um, dois. E um Goblin com Wasp. Praticamente esse aqui do cantinho. Esse que tá mais perto do paredão. Sim, sim. Aqui. E aí o plano dele é mais realmente fazer dormir e cair. Se dorme e cai, cai em cima do org. Todo mundo toma dano de queda. Faz sentido. Beleza. Então. Ah, não. Se bem que, cara, o plano é que se você atrasar vai ser. Vai dar bosta, então. Vai agora mesmo. Vou usar Sleep no Goblin com o Wasp, lá em cima. De forma que nem pegue nos outros ali embaixo, para não evitar também. Então rola aí. De alguma coisa. É, vou só... Não vai ser no rolê de dados aqui, é só para... Né? Tá no teste, é um drag. Eu sei, é justamente pra isso. Vai aqui, né? Mal. 30! 30. Deixa eu só ver aqui. Modelo alto, hein? Uhum. Acima da média e maximizado. Beleza. No da esquerda ou na direita? No da esquerda, aqui perto do paredão. Beleza. Que tá meio campo aberto. Só me dá, só me lembra de uma coisa. Quando toma dano, acorda. Ele acorda, sim. Beleza. Não foi pra manter, sim pra... Bora juntar todo mundo aqui e também fazer um parar de voar. Beleza. Só fazer aqui as modificações. Pronto, tá dormindo. Calma. Por lógica. Ele não tem teste, é só HP. Uhum. Vocês veem, o mago ele fala algumas palavras, o tempo e espaço distorce neles, parece que vira do nada a noite, os bichos eles ficam dormentes. A Wasp ela tá ali no ar, o Goblin tá tirando o arco dele, eles caem em cima do Warg. A queda violenta. O Warg ele dá aquele... E vai um pouco atrás, na hora que eles dois acordam, o Goblin tá no chão, tá meio desesperado, meio sem saber o que fazer, e a Wasp, ela começa a voar de novo. Um pouco acima do Warg. Então, beleza, ele só voltou e pegou o cover. Vai se afastar ainda mais. Quanto der pra se afastar? Mago. O Goblin caiu? O Goblin caiu. O Goblin tá no chão agora. Maravilha. Sem a Wasp. Então, vez da Wasp também. Vem. Maravilha. A Wasp só consegue ver... Quer dizer, ela sabe que tem um mago agora, né? Por quê? O Wasp saber que tem um mago é uma frase profunda. De uma inteligência tamanha. Olha...
O Goblin sabe. Sim, o Goblin sabe. A Wasp tem um pesado. Então a Wasp, ela junto com, ela vai junto com o Goblin. Então a Wasp, ela vai chegar até o Jota. Até quando? Até o Jota? Ela tá uns pouco mais de 60 feet do Jota. 65 feet do Jota. Ela vai então até o Jota. Ela vai 50 feet até o Jota. 50 feet? Tá. É, o movimento dela. Essa tá com o Goblin. Tá com o Goblin. Isso. Como assim? Estão me vendo? E a outra Wasp também vai ali mais próximo. Só que essa tá sem o Goblin. Uhum. Essa, como tá sem o Goblin, ela vai dar dash até o fundo. Ô, louco. Um dash ela consegue. Ela consegue chegar, né? Então, ela pode ir até onde ela quiser. Ela quer ver quem dá mais lá. Tá sem o controle do Goblin. Então, tá ali. Pode até mais se quiser. Só pra ver quem tá lá. Beleza. É isso aí. Então, lobos. Nossa. Bem, os orcs também vão 50 feet pra frente. 50 feet, peraí. É, entre duas bichos tem 50 feet de movimento. Tá. São batedores, então. Né? Escolhi bichos com movimentação alta. E o outro warg, ele vai dar dash até engajar com o Jota. E o outro? É, vai dar dash até engajar com o Jota. Ah, tá. 50-50. Então? Tá engajado. Vocês veem, os bichos começam a vir, sabe, uma velocidade tremenda. Eles são mais rápidos que o Anata, teoricamente. As vespas voando ali, os orcs correndo, babando. Um deles para um pouco mais longe e o outro orc, ele para ali na cara do Jota e começa a rosnar. Pro joelho, pro bicho. Então, Andiroff. Onde é que eu tô? Escondido. Tá logo atrás do... Tá logo atrás do seu Dori. Aqui, ó. Sei como vem uns 9 passos pra direita. Tá. Isso é esquerdo. Ah, você quer se esconder mais ainda? não dá, porque senão depois eu não te tiro de lá. Até dá, vai. Ok, pronto. Isso. Depois eu dou um jeito de a gente puxar daí. Tem o dragão que tava ali perto, e perto do Jota tem dois? Isso. É, perto já tá o Warg e o Goblin em cima do Warg, né? Tecnicamente eles estão no mesmo quadrado. É que aqui no jogo, pra isso eles têm que estar voando. Não quero fazer um Goblin voador, vai ficar estranho. Né? Tem um Goblin voando? Ah, não. Eu vou mirar então uma vespa aí. Eu vou usar Firebolt. Firebolt. Shit. Quanto que é meu multiplicador, cadê? Esqueci. Quanto que é isso? Meu amigo, não vou mais. Né? O Andiroff ali, ele canaliza as energias dele, forma uma esfera de fogo na mão dele. Na hora que ele solta a esfera de fogo, vai longe, pega na parte das pedras ali, dissolve um pouquinho ali da montanha. O primeiro a fazer uma pintura rupestre. Você consegue. Daqui a... Alguns milhares desses você faz no seu quadro ali. Então, uma coisa, reação. Não, reação é só quando alguém faz alguma coisa com ele.
Fazer fica só uma bonus action. É, ação bonus. Action, mas ele... bonus action, mas ele. A bonus action do Sorcerer é: vou fazer mais magia. Ele não gastou magia. É verdade. Ele tem razão nesse ponto. Mas agora nós temos o Seodor. Vixe. Não, o Seodor mesmo, relaxa. Só piorou. O homem dos status. Então vamos lá. Homem. Eu não sei o que responder em questão aí, vocês tudo bem. É, tudo bem. Changeling, né? Tá ótimo. Esse aqui mesmo. Então, vou fazer exatamente o que eu preciso fazer como um Warlock. Oh, we are. Ó, a primeira coisa que a gente vai fazer então é eu vou gastar a minha ação bônus antes de utilizar qualquer outra coisa. Eu vou fazer. Certo. O Hex no Goblin. O primeiro Goblin que tá mais perto do Jota. Pergunta. Sim. Vai usar a magia Hex ou você vai usar a Feature Hex Blade Curse? A magia Hex. Maravilha. Utilizando minha ação bônus. Então é só flush. Ah, pra ela funcionar. É. Não, ela só funciona, se não me falha a memória. É sim, ela é concentração. Sim. Ela só funciona quando não tem nada assim, por um período de uma hora. Uhum. Maravilha, só queria confirmar isso. Perfeito então. E agora. É a Thrash Blast. Vai lá. Oh, novidade. É super, né? É hiper. Oh, droga, esqueci de colocar o... Meu mais 20 ia ser, né? Não, também tem isso, é quando a música. Ah, nossa. É! Acabei de limar a Eldritch Focus que ele pegou. Mano, depois eu coloco as músicas de novo. Deixa eu... 1d20... Mais... O modificador, né? É 7. Ô, louco. É, mais 5 do carisma, mais 2 da proficiência. 16 pega? Em quem? No Goblin, né? Coloquei um flood. Cara, sem brincadeira. Eu esqueci por um segundo. Foi mal. Pega sim. Então, é 1d10 mais 5. E... Toma no cu. Dói, hein? Dói. E além disso, mais o 1d6. Maldito Alex! <Alex. risos> Esse Goblin tá bem? Cara, esse Goblin tá morto! Ah, caraca. Por que será, né? Não consigo entender. Olha, pra quem estiver vendo essa live depois, tá me ouvindo xingar o Ivan, sabe que a gente se conhece há um bom tempo, ele sabe que não é pessoal. Ele só... Santetsuken. Agora sim esse nome faz sentido, Ivan. Eu precisava de um level. Escreva como você quer matar o desgraçado. Cara, você vai lá e o... No caso, o Seodor, ele acaba... Tá segurando a glaive e tal, mas ele dá só uma tocada assim no... Na espada, assim, com uma das mãos. E faz como se fosse um... Bate nela, assim, com... Não é isso, caraca. Ele... Lembrei. Confundi o negócio. Tava confundindo com outra magia. Ele só. Ele meio que dá uma tocada assim na espada e mexe na glaive como se fosse. Como se estivesse cortando o ar. E aí então, no caso, dá um corte realmente no ar, assim, tentando focar. E passa assim, tipo, meio que nos braços assim do Jota. Pra então acertar ali o Goblin e cortar. Não corta a cabeça dele porque isso é um dano cortante. Explode a cabeça. Não, é sobre dano de força. É um dano. Tipo, entre dimensões. Eu lembro que eu já disse isso. Sim. É o mesmo dano que fantasmas recebem entre ficar em um objeto. Sim. Então, meu ver, que ele cortou não foi o ar, sim a dimensão. Etéreo. É. Normal, mas etéreo, então... Você acertou o pescoço dele de tal forma que... Sabe? Ou pode pensar que rasgou, né? Sim. Rasgou, é uma boa. O impacto foi tão grande.
Só deixar claro, a minha interpretação, pelo tipo de dano, mas você não precisa... Em cima disso, eu vejo o Force Damage como dano mágico puro. Né, tipo... Eu vejo Force Damage como dano entre os planos. Entre os planos. Mas assim, são interpretações. A minha interpretação pro dano também não vai interferir no seu bagulho. Tipo, é flavor, whatever. Isso aí não tem B.O. Flavor é flavor. O tipo de dano não mudou. Não, eu prefiro deixar. Então eu prefiro realmente colocar como se fosse um corte mesmo. A ideia é realmente. O André mencionou lá que é basicamente o Getsuga Tensho. Eu adorei, eu quero manter o meu Sangetsuki desse maneira. Então é como se fosse um corte realmente, né? E corta a cabeça do Goblin ali, ele cai no chão. Já tá ali, já tá, tipo, sabe, se preparando pro embate, aí você vê um flash de luz azulada passando. O Goblin tá tipo com a espadinha dele, tipo. Nada, você vê a cabeça do Goblin cai no Warg, tipo... tipo... Maravilha. Então criamos o primeiro do Lahan. É um fato. Seja lá por isso. Do Lahan, cavaleiro sem cabeça. Tá. Ok. Douglas não é muito familiar com mitologia. Que não seja grego. Ah, tá. Que não seja grego. Não, agora não. Agora que eu lembrei do Sleepy Hollow. É que não liguei o nome com o negócio. Ah, tá. Anata agora. Anata. Beleza. Anata da sociedade. Que tá voando. Voando muito longe das árvores. A Wasp que tá voando. Que tá muito longe das árvores. Que tá isolada procurando a gente. Ah, tá perto das árvores. Tá. Eu não vejo motivo pra ter entrado nas árvores pra conseguir entrar na floresta pra tentar encontrar a gente. É mais fácil ela realmente ficar procurando nos arredores da floresta. Sim. Acho que não existe nenhum animal tão burro assim. Posso estar enganado agora. Inteligência menos 5. O ser humano. Ah, nunca duvide, né, cara? Existe animal tão bom assim? Ser humano. Né? Ai, caraca. Ah, mas agora então eu vou ver aqui aquilo que o Michel meteu ali de... Ah, tem uma calculadora de pulo. Bora ver o que dá. Nossa, sério que já vai precisar disso? O que você quer fazer, André? Porra, ali é o bicho pular do meu. Pular de uma árvore em cima dela. Mas você não precisa da calculadora de pulso, você precisa só calculadora de escalada. É, mas ela não tá na árvore. Então não é calculadora, não é escalada. Mas aí é. Porque ela tá no ar que eu vou ter que pular em cima dela. Sim, mas primeiro você vai ter que fazer. Primeiro você vai ter que escalar a árvore, certo? Depois disso pular nela. Você tem velocidade de escalada? Não, é metade do meu deslocamento, ainda assim, tipo. A árvore é quanto? De altura. Tá aqui, são 30 feet. 30 feet, então... Outro 30 feet. Não vai dar não. Vai ter que ser na moda antiga mesmo. Shortbow na Wasp e... correr pra dar um chute aqui no... Foi o Org que foi pra cima do J, certo? Isso. Ah, agora é um Org sem um Goblin. Sim, é enorme. Beleza. Então rola o seu ataque. Short bow. Mais 6. 17 pega? Pega. Ok. Um de 6 mais 4. Boa. 8 de dano. E agora usar Flurry of Blows no doguinho. Ah, já vou rolar então 2 de 20 de uma vez. 8 e 6. Mais 6 cada um, então 12 e 14. Warg. Quanto? Desculpa, de novo?
12 e 14. Eu tenho um movimento pra tirar com Jota ou não? Ah, tá. Você tem 45? 45. Tem. Não tá tão longe, não, pro J. Então era mais de 2, né? Tá. 20 feet o Jota tá de você. Ah, suave. Então. Vou e volta, cara. Só um segundo acerta. Tá, com. Só o primeiro acerta, então, no caso, né? Porque foi o 8. Ah, primeiro. É, né? Que você falou 14. É. O 14 acerta. Não. Não é 14, é 8 e 6 ali. Mais 6, cada um. É 12 e 14. Só que tá flanqueando. 14. Então mais 2, não lembro como é que tá flanqueando. Não tem flanque. É vantagem. Flanque é vantagem. Ah, então. Vou rolar aqui de novo. 13 e 14 também. Então os dois pegam. Beleza. 2d4. Vai ser 2d4 mais 8. 11 dá. Maravilha. E volto pro meu cantinho escondido. Pelo mobile ele não dá DO. Você foi até aqui e deu uns chutinhos no bicho. Ah, cara, deu um chute tanto do lado esquerdo da cabeça quanto do direito. Pra referência, o Jota ele tá naquela posição Aldebaran, sabe? Uhum. Cruzadas e o Neil começa a cair do lado dele. Começa. Perfeito. Deixa eu ver aquele filme do Hércules do The Rock. Nossa senhora, isso é velho. Isso é. Então, beleza, isso... vocês veem o Anata, ele pega ali uma das flechas dele, mira na Wasp, atravessa o torso da Wasp, a Wasp tá bem zoada. Ele vai até o Org, dá um estilo Rugal, né, dá dois chutes na cara do negócio. Na hora que o Warg percebe o que tá acontecendo, ele tipo, uhul, arriba! Andale! É o Mario, é? Ele é o Mario... O Mario sem o cogumelo. Né? Ai, meu Deus. Por enquanto. Oh, merda, o Jota vai ter o cogumelo. Ah, isso gasta o som o quê? Som o quê? Maravilha, então. Okay. Só confirmando. É o Fire Flow. Agora então, os goblins. Calma aí. Eu preciso fazer uma pergunta, eu preciso extrair o máximo das regras. Douglas. Eu e os goblins rolamos 7. Na iniciativa fixada na rolagem de dados, eu vou antes dos goblins. Qual que é a sua regra pra isso? É isso mesmo. Ah, eu vou antes dos goblins. Maravilha pra mim. Ah, ok. Pronto, resolvido. Eu tô indo pra o cara que tá me falando aqui. Ah, tá fixado no rolagem de dados. Tá. Eu e eles tiramos 7. É, sim. Daí, é que eles tiraram 7. Você põe os players, Pedro, primeiro ou faz que nem o Marsk? Que eu vou lembrar isso aconteceu. Eu lembro que foi discutido isso aí, já tinha sido falado. É, eu não lembro se tu faz que nem os players vão primeiro ou que nem o Marsk, quem tem a destreza maior vai primeiro. Não, é o player primeiro e caso seja um monstro, o empate entre os monstros, tipo, o mestre faz o que quiser também. Ah, aleatório, ok. Beleza. É, e cada um entre os jogadores, eles podem decidir quem vai primeiro em fase turno por turno. Perfeito. Maravilha. Então nós temos uma Wasp que tá andando no meio das árvores ali, vai acabar esbarrando em mim em algum momento. Nós temos a outra Wasp que tá com o Goblin montado ainda, não sei. Sim, ainda tá o Goblin montado. Okay. Ok. Temos os Yorks, temos Goblins, temos problemas. Temos problemas. Temos problemas. Você... Pô, eu vou cuidar das wasps primeiro, porque elas estão. Só lembrando, você tá dando uma flutuada meio baixa ali pra tentar se esconder ainda no. Pode se dizer em cima das árvores, que eu lembro que você tinha comentado isso. Junto com a coruja maluca do Sarksen. Tudo bem. Parar em cima da árvore, eu tô tipo. Com a cabeça ali no meio das árvores. Que nem morcego. Né? Mas vamos lá. Bom, eu vou atirar na Wasp que ainda tem o Goblin em cima, porque essa tende a ser a mais perigosa, né? Ou deveria atirar na que tem a que não tem, porque ela ser mais fácil de lidar. Dilema. Não, eu vou atirar na que tá sem, menos problemas. Maravilha. Não, correção, pensei melhor. Vou atirar na que tem o Goblin, porque se o Goblin me vir, ele vai ter duas Wasps de início, vai ser problema. Ok.
Caralho, é complexo, mano. É foda quando você não tá jogando guerreiro ou bárbaro, hein? Você tem que pensar no que fazer, não é só chegar perto e bater. Não é bater em quem tá perto. Tá jogando de guerreiro, de bárbaro. Tem alguém perto de mim? Não. Tá, eu consigo chegar em alguém? Sim. Beleza, ataca essa pessoa. Pronto, acabou. É simples, cara. É muito mais simples. Beleza, então. Eu vou atacar a Wasp, que tá procurando por mais gente no meio das árvores. Porra, eu esqueci meu bônus de novo? Calma aí, velho. Caralho, mano. É mais 6. Eu acho que é mais 6. É mais 5. É mais 5. É mais não, acho que tem mais 3. Ah, como é que eu esqueci meu bônus, cara? Porra! Leia a ficha, players, por favor, não façam isso. Memorizem sua ficha. Isso aqui, foi um terrível exemplo do que não fazer. Cara, você é o Edlord, você é um exemplo completo do que não fazer. Exato. É verdade. É mais 5, é mais 5. Ah, mas eu tenho mais 2 por causa do Archer. 12. Puta merda, que ruim. Como eu tô escondido, não tinha vantagem? Acerto. Ah, tá. Opa. Eu tô escondido pra Vespa? Sim, por enquanto sim. Eu não tenho vantagem? Não, porque falhou, o Jota falhou. Só ia valer pô, se o grupo todo tivesse conseguido, estaria. Não, totalmente eu quis dizer vantagem e não surpresa. Bem, então, vantagem não surpresa é só quando o grupo todo tá, não é? Não, tu tem vantagem. Tem vantagem? Exato. É um atacante não visto. Vantagem é porque ela não sabe de onde tá vindo. Exato. Sim, 24. Sim. Ah, foda-se, não foi crítico. Triste. Foi dobro, mas não foi crítico. Bonito o número ali, mas. Tá tirando igual mesmo? Na 2, é o Wasp 2, aqui não caiu e não levou o tiro do... É, aqui ainda tem um Goblin em cima. Aqui tem um Goblin em cima. Vou derrubar essa daí. E, já que nós já estamos aqui, não é? Hunter's Mark, vamos começar a usar alguns spells. Beleza. Então isso dá um D8 mais 3, mais o... D6? Calma, eu esqueci. É um D6. Tá bom. Nunca me esquecerei desse. Tu ativou o Hunter's Mark? Sim. Depois do ataque? Depois do ataque? Acho que seria mais prático antes do ataque. Hunter's Mark não é ação? Não, é bônus. É bônus. Hunter's Mark é bônus. É. Tá ficando já ganhei ali, assim. É bom, tá bom. Lembrar, só pra lembrar, Pedrão, aciona antes de você fazer a rolagem do ataque. Ah, tá. Não, é que eu confundi com o feat do Ranger, o Favor Folk, ele ativa quando você ataca. O Hunter's Mark tem que ser antes, tá. Ok. É, mas como ele ainda não tinha rolado o dano... Não, eu não tem problema. Uhum, não tem avisando a magia, só tô avisando das próximas vezes. Sim, avisar. Pra gastar o slot antes. Sem problema. Me lembrarei. Ah, dano vai ter mais 6, 8 de dano. Tem mais ou menos. Foi um dano. É um dano, assim, né? Foi um dano. Não foi eu esperava muito mais disso. Não foi o 11 do seu Dório, mas tudo bem. Não foi os 39 do poderoso Hernandez? Do Release, mas. Nossa, foi um dano, né? Todo dano conta. Isso é verdade, todo dano conta. Isso é mais pura. Aí você já ativaria o Colosso, tá ligado? Perfeito. Né? Você vê vocês não veem, né? O Mamen ali, ele sai um pouco dali da copa, fica indeciso em qual atirar. Solta a flecha passa na bundinha da Wasp ali, encravando nela. Bem, já sou só um bônus, já usou sua ação, sem esse movimento ainda. Vamos mover um pouquinho mais pra trás, pro meio das árvores, e tentar manter a visão, tipo, em linha reta com a Wasp pra poder atirar. Mas, tipo, ir um pouquinho mais pra trás pra pegar a cover. E enfiar atrás de um tronco aí, não sei o quão grosso é o tronco no topo da árvore. Tá. Pedrão e o Natas perderam a oportunidade de fazer um bordão aí, mas deixa quieto. Oh. Não, vou deixar quieto porque depois do combate ele vai falar. É. Nem fosse. Não, é que vocês estão dando ferroada nelas, pô.
Ah, verdade. Né? Tô perdendo uma puta chance. Chance de um. Toma aí, ó. Quem com ferroada fere. Olha. Olha aí. Ah, é por isso que ele é imbatível. Com ferrão será ferido. Né? Ferido. Beleza, é isso. O Mamen, ele voa um pouco mais pra trás, ele entra as árvores, pega um cover atrás de algum tronco. Ele tenta pegar um ângulo aí que protege ele de mais de um ângulo, mas é. Não sei se ele consegue. Só para ali mais pro fundo da floresta pra evitar tomar flecha. Tomar ferroada. Beleza. Você vê que um dos goblins ele começa a gritar alguma das coisas. O que tá em cima do warg ainda. Maravilha. Bem, então, os goblins. Temos três goblins. O que tá acima do warg vai acertar o... tentar acertar o Mamen. Boa sorte pra ele. Deixa eu só pegar o bônus aqui. E falha miseravelmente. Caralho, tem que ter esse bagulho aberto aqui. Isso mesmo. Muito miseravelmente. Acerta o tronco da árvore. Né? O pessoal que tá nas árvores tem alguma cobertura? Não. O homem tem. É que ele falou que ia pegar a cobertura. Eu só não sei se eu tenho, tipo, se eu consigo escolher entre ter cobertura total contra um e não, nenhuma contra outro, ou meia cobertura contra dois. Não sei o quão. No topo das árvores, mais seria o desvantagem, né? Só, né? É mais a questão de você tá. Não tá visível, por assim dizer. Entendi. Sabe onde você tá, mas você não tá totalmente visível. Entendi. Você tá por ali em algum lugar. É. Outro goblin. Outro tá goblin lá, você tá falando. Ah, o que tá. Que tá lá atrás. Pobrezinho. Dormir. É, o que tá dormindo e caiu do cavalo. Ele vai dar uns 30. Ele vai dar uns 30 feet dele. Tá. É. Maior erro da vida desse goblin. É, ele vai usar o. Vai dar 60 feet. 60? É. Com o bonus action dele. E 60 vai... pra onde? Em frente. O goblin. É goblin, ele não sabe muito o que fazer. Ele precisa ir pra frente e atacar. Então tá aí. Quem ele consegue ver aí? Fora o Jota. Fora o Jota? Não, vamos dizer que... Se ele se esforçar bastante, talvez ele encontre o Seodor. Seodor ou Anata. O Anata que saiu e voltou, acho que é o mais fácil. 30 feats. O Sarksen, ele pode ter uma... Não, o Sarksen tá muito escondido nas árvores. Talvez ele não tenha uma ideia. Vou até pegar um mover, segundo. Não vai o Anata. Tipo, tem um cara ali cheio de armadura. Tem um esqueleto de erva ali, né? No chão. Deve estar ferido. 18. Pega. É mais 2? É mais 2. Se você diz. Olha, bom. 7 de dano. É o morri. Homem, tipo. Morri! Hã? Morri, né? Calma, mano, nem começou a ainda. O Goblin, ele puxa o arco, vê o Aldebaran, tipo... ele puxa um pouquinho mais e acerta o Anata ali, a flechada no meio da coxa ali. Não foi pra ninguém, né? A casa de entrou de Constituição. Morri! A surpresa é qual vai ser? Não é a surpresa que tenha, a surpresa é qual delas vai ser. Oito. Pode. Ah, pouca coisa então. Sim. You're poison! Então, agora. Olha, melhor dos casos. Então é a vez do nosso Aldebaran finalmente se mexer e mostrar todo o poder. Não? Não? Então, tem mais um goblin. Ah, é verdade, tem mais um goblin. Volta aqui. É, um tava dormindo.
Eram quatro, né? O que danou esse aí que tava dormindo. Não, ele acordou porque tomou dano. Sim. Uhum. Tipo, foi só. Como é que eu consigo dar o máximo de dano aqui? Pode derrubar esse filho da puta nesse filho da puta. Exatamente. Aí derrubou um monte de gente em cima de gente que toma dano a corda. Então, foi um bom dano que ele, tipo, ele deu 12 de dano. Uma magia de nível 1. Foi, tipo, muito eficaz. Sim, foi 12 de dano em vários jogos. Foi em todos. Exatamente. Exatamente. É uma boa distribuída de dano, foi muito bom. É. 12 não, 16 de dano, desculpa. Porra! É, porque foram 4 alvos. É, foram 4 alvos. Nossa, hein? Aí já é mais do que. Sim, o poder máximo do Ciro. Né? Muito efetivo. Deixa eu ver, o último Goblin. Bem. Quando ele vê que a flechada ali o pegou e o Arata ficou um pouco mais bambo. Ele vai tentar a sorte e atirar no Jota. Ele vai tirar 3 de dano e vai no. Uhul! Ô louco! 3 de dano? É mais dois. Ah, mas faz de teste de constituição, né? Faz de teste de constituição, né? No Warrior. Tipo, no Rune Knight. Então tá, né? Então. pode não passar, né? Mas vamos lá. Pode. Eu vou só escrever pós, mete aquilo aqui, mano. Com mais 6 no teste, mas vamos lá, né? Não. Caraca, mano. Tá safe. 18. Não aconteceu nada, não. Então, é isso. Não. Aconteceu, o Goblin gastou uma flecha. Pra ser bem sincero. A flecha bateu no braço dele ali, tipo, que tá cruzado. Né? Caiu. Eu acho que na cabeça dele a gente fez um espantalho de pedra. Beijo. Ei! Aquele já se mexe! Beleza. Beleza, Jota. Mate, ó, que eu escolho você. O Jota vai olhar pra eles, né? Tipo, ele tá cruzado, ele tava com uma espada na mão e o escudo na outra, assim, tipo, com o braço cruzado, assim. Tipo, cruzado, não, tipo, com tipo, a mão no sovaco, sabe? Mas, tipo, só, tipo, uma mão, um braço em cima do outro, sem, tipo, interromper muito o movimento, né? Só, tipo, os braços encolhidos na frente. O Jota, ele viu só duas coisas sendo disparadas pra floresta, né? Só da parte dos goblins, uma só. Só uma. É, da parte de vocês, teve o Firebolt do Andiroth, teve uma flecha do Mamen, e se você o Riot Blast do Hernandes, e se você contar o Anata como um projétil também. Não, mas eu tirei também. Ele tirou também antes. É verdade, é verdade. Então foram dois projéteis. Exatamente. Teve a balinha e a bala formato humano. Também teve o Sleep do Sarksen. Mas ele não foi atirado. Ele é direto, certo. Mas atirado pra dentro, só um dos goblins atirou pra dentro. O Jota vai olhar pra eles então e vai falar. Abrindo os braços, né? Vocês gostam de carne de elefante enlatada? Se gostam, venham pegar. E ele vai usar ação de dodge. Beleza! Eu gostaria muito de ver essa cena. Ele tá. Sabe aqueles carinha, tipo, meio boxeador que começa a dar aqueles passinhos, tipo, saltitante? Sim. Ele tá assim. Ele tá assim. Ai, não, caraca, eu tenho o mesmo perfeito pra isso. Ah, porque já foi. Droga. Não pode mandar. Essa é a ação dele. Ele vai estar no mesmo lugar.
Essa é a ação. Esse foi o turno. Maravilhoso. O guerreiro mais eficaz em combate. Deu um taunt. O guerreiro parado. É, seria melhor do que ele. Ah, vou tentar um ataque aqui. E aí eles perdem respeito. Né? É, pô. Isso é verdade. Não, só que vocês não aprenderam de jeito nenhum, né? Vai tomar tudo. Ele até vai guardar a espada. Não vai guardar, não. Eu vou dar uma oportunidade. Não vai guardar, não. Mas ele, tipo, é aquela vibe, né? De, tipo, enquanto não saca a arma, né? Sim. Tá ameaça. Então tá a mesma coisa. Beleza. É. De novo, se pelo visto eles não aprenderam a lição, ainda tem ali um em cima dos outros. Uhum. Sleep de novo. Beleza. Esse Marcão vai arrancar os cabelos. Né? Se tem um cara que, tipo, não gasta slot, mas nem apaga o Marcão. Ah, cara, tem a cana de cobra. Toda vez que ele dá o personagem na mão do André, manda Yahoo! Money. Olha só! Caramba! Geral! Caralho. Que goblin era esse? Esse goblin tá intacto, né? Tá. Tá, ele. Tá bom. É, o Asp não, mas o Goblin sim. Ah, o Asp cai ali junto com o Goblin, eles, sabe, um rola em cima do outro ali, tipo, eles acordam, tipo, um susto, tipo, ah! Vamos parar de beber. A Asp, ela fica meio tonta ali, se degladia um pouco no chão, mas toma voo novamente. Ah, ele vai pegar a cover de novo. Beleza. Você vê ele o Goblin, ele aponta, tipo, ele fala alguma coisa ali. Alguém fala Under Combo? Sim. Esse personagem não. Sim. Ele fala. Pegue o Magrão! Então, só o Mami entendeu, aparentemente. E os outros Goblins e a abelha. E os Wargs. Então tá, então é a vez da abelha. Que não é uma abelha, é um wasp, que é. Uma wasp. A wasp que acabou de ser comandada pelo Goblin vai fundo pegar o Sarkson. Todo dia é isso. Mais um dia. Mais uma pessoa focando o Marco. A outra wasp ali, ela vê quem? É outro wasp? Putz, eu acho que mais claramente o Seodoro, se ela se esforçar muito lá dentro, o Andirov. Olha, o problema é, ele é magrelo. Andirov tá mais longe que o Seodoro. Fazer o quê? Né? Esse personagem vai sair pra isso. Porra. Então, cara. Tem o primeiro no Sarksen. Mesmo? O mago caiu, Quase. Hoje não. Hoje não. Então, e no... Claro que você só vê aí chegando, né? Eu já vi isso acontecer antes. Antes de acontecer. Eu acho que o Theodore pega. É porque o 20 pega. Mais 4. Só uma coisa. Ele vê então que o Theodore vai acabar sendo avejado. Silva, dá um passinho um pouco mais pra esquerda e rola os seus dobros. Rola o... segundo dele do dia. Qual é o... Não está dando interesse para D20 isso. Entre parênteses 20, não? Ah, cara. Parece que o dobro rolou 20 mais 4 aí. também acho. Aí eu acho que é uma certeza. Que ela acerta, né? Tá, beleza. Calma, o sistema é foda, parceiro. Eu acho que é foda mesmo. Meu mano. Não. Eu senti que foi pessoal, aquele cara que deu aquele dano. Aquele maldito Warlock. Olha,
medo também, cara. Como é, vou rolar de novo normal então. Deu 18. Melhorou, mas. Será que ainda vai usar? Vai, vai pegar de qualquer jeito. Ai, caraca. Então. Era Sarksen? É... Não, é o Anata, não é? É o Anata. Não, é o Sarksen que tá o usando Sarksen. O... Sarksen vai usar a viagem no tempo dele. Ah, é. Sim, tá certo. Usar a feature dele. Ele vai dar um Ctrl Z ali. Uhum. Certo, olha, tá, esse é o máximo que eu consigo fazer com você. Agora, se pega ainda... É, tá destinado a ser pego, isso. Aí o tempo que ele tem que dar certo aí. Né? Ai, meu Deus. Tá. Chrono Shift então pro ralo. Pegou? Né? Olha isso. E o dano foi? Calma. Pegou então. Faz uma save intro de constituição antes. Segura ela, segura ela, Hernan Ciriodo. Aquele cara. Aquele cara. Oh, vocês. Né? Você, você e todos você. Bate de bola. Caralho, mano. Do caixão. Nada. Desculpa, demora muito a tela pra trocar. Doze. Doze, passou, não passou? Passa, teria passado? Passou. Então, 6 de dano. A Wasp vem, a Wasp vai tanto no Mago quanto no Ciodor. Ela vem no Ciodor, no Sarksen. Na hora que ela vem, o Sarksen, por instinto, ele abaixa, às vezes pra dar com um ferrão na árvore e tira e fica ainda ali circunferando. Chega no Ciodor e ali fica o ferrão no braço dele. Você sente o veneno pulsando. Você, por pouco, sabe? Você para ali, você pega o seu braço e para o veneno no braço. Você vê o veneno escorrendo do furo da vespa ali. Dá uma boa picada ali no que o Hernandes tomou, viu? Pois se você quer envenenar Hernandes, saiba que o próprio sangue de Hernandes é mais forte do que qualquer veneno que você pode passar. Cara, eu tô entre duas piadas, vou fazer uma delas. O sangue de Hernandes tem poder. Qual que era a outra? Fala do Chuck Norris? Só tenho direito a uma. É a minha reação, sabe? A ação lendária do mestre. Tem igual número de jogadores. Como diziam os antigos, o sangue é mais grosso que o veneno. Depois a Wasps. Os Wargs. É, os Wargs. Maravilha. Wolf, Warg, whatever. Yeah. Bem, o primeiro tá meio descontrolado, vai pra cima do... Tipo, ele tá vendo o Jota e é só o Jota pelo tamanho do Jota. É. Ainda fica naquilo. Ele vai pra cima de outra pessoa. Aí ele se fudeu. Não. Mais 5. Eu acho que tá certo. Não. R. É Diz, né? Não é Diz. É Diz, eu acho. Diz. É. Disadvantage. Faz sentido pra mim. Tipo, não. E o outro... morde ali a canela do Jota. Nem se somasse todos, não pegava. Né? Ele fica te babando ali, tipo. Pensei que tá fazendo o maior strike o Jota, tipo. Tá bom. O Jota tá. Posso conseguir. Cachorro de bonitinho. Quando eu tiver um filho, vai ser um prazer ter um doquinho. Outro Warg tá com um Goblin ainda, né? Tá com um Goblin ainda. Então, esse ainda pode ser inteligente, então. Reação livre, ele vai dar um pet ali, vai dar um. Fazer um carinho na cabeça do lobo. Do Warg. Maravilha. Outro Warg, então, vai pegar o mago.
Mentira. Ele passa no meu range, não? Não, ele tá pra trás. Não, tá atrás. Se fosse pro mago, o mago tá mais pra cá, pelos que ele sabe. Se ele for tentar acertar, tipo, a nata que tá visível, aí ele passa pelo seu range. Ok. Não necessariamente, porque ele pode dar a volta, é isso que eu tô pedindo de meu. Ah, é verdade. Isso é verdade. Aí é o percurso que o Goblin vai pensar em fazer, porque até onde eu sei, um lobby é reto. Ele vai pro. Vai pra nata primeiro. Então, o Goblin vai ser inteligente bastante pra dar a voltinha. Vai. Não, mas é o Goblin ou é o. Ah, é o Goblin. O Goblin tá em cima do Org, é. Ah, entendi. Se fosse só o Lobo. Sim, entendi. Ele tem um pouco mais de comando. Beleza. Então tá na nata. RD20 mais 5. Muito bem, espera. Vou perguntar. Eu acho que 23 pega. Pô, eu ia verificar, eu não sei. Agora tem que fazer teste de constituição contra a raiva? Não, você tem que fazer um teste de. Uma save throw de força, na verdade. Uhum. Mataram o mago. Sim, eu sou o mago. Ele gastou quanto do movimento dele, o Ivor? Só pra saber. Algo em torno de uns 40. Deixa eu ver. Aqui. Ah, não, 2D20 fica tudo de vantagem, né? Beleza. É, ele deu a volta. Sim, teve que dar uma volta. Isso não adianta só pra attack rolls? Ou save throw também? Hã? Vou chegar, mas eu lembro. Poison Edge. Disadvantage, attack rolls and ability checks. Save throws não foi dito, então acho que não. É. Ability checks não é uma save throw. É, então vou fazer normal mesmo. Pior que eu tô com a ficha aqui do Sark sem aberta. Quase que eu rolo com menos 1. Mais um. Menos 5! Tem de força, né? Senão. Olha, passou. Maravilha. Baixinho, mas é bombado. Né? Puta que pariu, eu vi vídeo outro dia de um anão. Outro dia não foi ontem. De um anãozinho marombado, velho. Mano, ele. Ah, não. Ele tinha um bolo glacial, não vale, doido. Você viu a história que eu tô falando? Que ele cortava o bagulho do coco pra arrebatar com a cabeça? Vou falar de novo, Douglas. Eles têm bônus no céu, não vale. Tá bom. Beleza, maravilha. Nossa senhora. Au, doeu. O Arg. Deixa eu até ver o quanto doeu. Você foi no Anata? No Anata. Nossa, o Anata caiu? Não já, não. Deitou, Renata deitou. Renata caiu duro. Ah, então ele falha no save throw de força. Provável. Não tenho certeza. Você viu, o Arg ele vem na mordida, ele vem na maldade. Ele pega do lado do Anata. Aproveita e cai na boca. Exatamente, ele pega no lado do Anata. Ele trava as mandíbulas ali. O Anata, tipo, com a dor, ele desmaia de tanta dor. O lobo, o Goblin, ele fala: pegamos um! Ele começa a sair 10 feet pra trás. É, mas esse aí não vai alimentar vocês. Ele vai carregando? Ele vai carregando, a save throw era pra dar grapple. Ah, maravilha. Então pegou. Pegou. Esse então, Org ele pode carregar qualquer criatura média ou menor sem usar a locomoção dele. Então, Andrew. Uma pergunta, então naquela hora lá tinha vantagem pra estar furtivo ou não? Tinha. É, acabou já então? É, agora não tem mais. Ixi, não lembrei já. Então. Agora você está sendo visto. Você foi notado, né? Sem pai te notou, orgulho. Né? Tá bom. Se precisar aí, né? Vai colocar uns 9 passos aí pra direita. Semelhança entre o Adirok e o Mirelip. O mais longe possível do combate. Ai, caralho. Eu vou virar no. Esse pessoal do EAD é foda. Como é que eu vou pegar esse animal? Olha, Draconato. Olha lá.
Eu vou usar Firebolt no... Firebolt? Não, eu vou usar... Putz, mas pior que eu não sei qual range disso aqui, deixa eu ver. Ah, não dá no range. Qual? Infestation. Eu tô a quantos range deles aí? Só pra... Ah, é 30 feet o Infestation. O problema dele é que ele não é uma rolagem de ataque. Sim, então se o Spell Snap não pega. De onde eu tô primeiro? Com quantos feet eu fico do... Você tá a uns 35 feet. Espera aí, de quem você quer? Do lobo que tá carregando aí o anão. Ah, do lobo? Tá menos. É, 30 feet. Tá 30 feet dele, dando os passinhos pra trás. A rolagem que pode dar muito certo ou muito errado. Tá, eu vou usar Infestation no lobo e depois eu vou ir pra trás. Tá. Tá direito. Então. Muito cuidado com essas tuas rolagens, Gilson. Porque o lobo pode simplesmente ir mais pra trás. Como é que eu pego esse cara? Como é que eu pego esse cara? Você faz um teste de... Constituição, provavelmente. Constituição. Qual a sua dificuldade? Minha dificuldade... Deixa eu ver aqui. Minha dificuldade... 14. Não passa. De alguma forma eu consegui. De alguma forma. Tá, primeiro dano de veneno. Maravilha. E agora, tá. D4, 1 norte, 2 sul, 3 leste, 4 oeste. Nem ferrando. Vai pro sul aí. Ah, o Warg vai pro sul. O que vai pro sul, o Warg, ou que vai pro sul, a Infestation? É pra controlar a direção. Ah, é a direção. Achei que ele tava falando com o caminho que a girafa ia fazer pra andar. Ele entra pra dentro da floresta, então. É, ele entra na floresta. Calma, isso é pra controlar a infestação? Esse D4? Não, a infestação infesta o animal, ou pessoa, ou criatura, que foi alvo disso aí. É tipo se tu tivesse perseguido por umas abelhas, tá ligado? Ah, entendi. Então ele vai. Vou colar o texto pra ti aqui, ó. Deitou. Ele vai. Quantos feats? Cinco. É, cinco. Só cinco? Então vai, onde é que tá o. Tá no geral ali o spell. Pronto. É um cantrip. Um cantrip. Maravilha. Ação bônus? Você não gastou nenhum spell aí, então. Eu gastei só spell, acho que pro... Pera, a armadura arcana ainda tá contando? Eu não lembro se eu usei, eu acho que eu usei. Sim, você usou antes da batalha. Sim, você usou, ainda tá contando. Tá contando. É, os dois usaram. Sim, então tô... Tá, então eu termino meu turno com a carta virada pra baixo. Maravilha. Então agora é o... Deixa eu descobrir. Oh, fuck. Deixa eu... É o seu dó, relaxa. O seu dó. Oh, fuck. Bom, apesar do Hernandes ter ficado bem mais puto. O foguinho do Tarspar tá se mexendo a 2 frames por segundo aqui pra mim, mas beleza. Que? O foguinho do Tarspar tá se mexendo a 2 frames por segundo aqui pra mim. Tudo isso aí. Tudo isso, olha. Não, ele é tudo falhado mesmo. Esse foguinho é uma desgracinha. Esse foguinho é uma desgracinha. Não, o pior é que os outros bichinhos eles se mexem tipo num bagulho mais negócio. Mais... É, o foguinho tá tipo. Fica. É assim mesmo. Fogo é o bagulho mais pesado que tem aí do teus pais junto com a água. Tipo, tem mais aqui deixar pouco recurso mesmo pra, tipo. Né? Tá certo. É otimização de recurso, tipo. Não, só tô comentando, só que, tipo. Sim, tá sim. Sim, mas é. É que o Michel parece que tá sempre puto. Né? Não, pô. Eu sei que não, pô, mas parece. Eu sei que dá mais parecido. Eu sei que não tá, mas parece. Bom, então, o primeiro passo que o Seldar tem que fazer, é claro, é utilizar sua ação bônus, então, pra trocar o alvo do Rex que ele já tinha lançado, né? Certo. Claro que sim, e... Pera aí que a campainha tocou. Estaremos um minuto! Desculpa. 59, 58.
Oh shit. Não é só comigo que acontece isso. 20, 14, 13, 12, 12, 20. Aquele número merda daquela. Sorteio, cara. Agora que eu pensei então, passado. Agora que o Anata caiu, acabou a manata? Acabou. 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 Olha pelo lado bom, pelo menos eu tô fora do combate fazendo palavras cruzadas. Dessa vez. Desculpa aí. Adora. Lembra não? O pessoal tá aí tudo. Cara vai falar, ah, solta aí, cara. Beleza, vou ver o que eu faço. Já é a terceira vez que a manata cai, né? Uhum. É um vício. Só esse mesmo. Terceira luta que ele deita. Ele então, tá querendo muito jogar no baixo. Teve quatro, né? Teve quatro, acho. Teve quatro batalhas, sim. Então, o seu Dario é mais tático. Ele vai chegar à conclusão que é os goblins que estão comandando, então focar neles. Então ele vai atacar o goblin que tá em cima do lobo. Ele vai, trocar o alvo então do Rex pra ele. E. Maravilha. É o Brute Blast. Que é assim que tem que funcionar as coisas. Lula! não consigo ver erro em um Orox na Brute Blast. Pô, feijão é arroz aí, né? Né, bicho? Opa. Ah, não é arroz e feijão? Wait a minute. Wait a minute. Se liga. Caiu. Poxa! Não, né, Ivor? Aí não, né? Aí não, né? Bom. Calma. Eu sei que, né? O seu Dor, tipo, tem que fazer isso, dar aquele negócio, né? Tipo, passa a. Como é que é o seu Rex? O Rex é uma maldição, né? Qual é o flavor do seu Rex? Tipo, é os tentáculos que ficam em negócio? É uma aura negra? É uma aura de. Sei lá. Tem isso. Essa é a aura do Hernandes rindo, cara. É. Adorei. Então é isso aí mesmo. É a aura do Hernandes ali passando diretamente por atrás da pessoa. Ela fica sentindo como se fosse. O grande Hernandes, cala a boca! Cara, não vou. A maldição então, é mais uma dor de cabeça. Pode colocar assim, então, Ivan. Durante o Rex, é o CEO do que fica no comando. Porque o Hernandes tá dentro da pessoa. Perfeito. Maravilhoso. Cara, olha. Ele projeta o Hernandes. Exato. Ele está dando psique. Quando a gente tem crianças dos anos 90 aqui, a gente vai retomar uma frase muito antiga, muito sábia do nosso tempo. Cala a boca, Hernandes! Bom demais. Maravilha. Então, foi sua ação bônus, foi sua ação, movimento. Ah, agora é a vez do Arbiter, ele vai tentar. Vai se esconder então um pouquinho mais lá no fundo da floresta. Vou dar uns passinhos pra trás aí, pegar. Calma, rapidinho. Esqueci de uma coisa. Rex é concentração, né? Rex é concentração. Sim. Tomou dano. Verdade. Não tô nem lembrando. Tinha mais línguas. Fala um com aí. Um D20, CD mais... 10. Agora que eu vi que ele disse, mano. Um D20 mais a minha Constituição. É a Constituição mesmo, ah tá. Isso, você não tem proficiência com o Marlock. Suave. Nossa, maravilha. Tá certo. Que é metade do dano ou 10 que for mais alto. Tá. 10. Maravilha. Então, depois do Theodor. Anata. Deve ser Vintrou. Ah, isso aí, tô acostumado já. Né? O que o André mais faz. Isso. André, deve ser Vintrou. Né? Essa porra aí, tá. Depois da Anata. Mamãe. Primeira coisa, não tem como tirar um deve ser Vintrou. Halfling. Big. Nossa, hein? Mind blow, hein? Caralho! Boa, tudo bom. Amém? Ramon! Esse. Ele dá uma olhadinha assim, ele sai do meio das árvores, dá uma olhada pra ver como é que tá o cão. Vê a outra vespa ainda boiando ali no meio das árvores. Os goblins. Mas não, tá com o sangue do Theodore. Tá, tem isso também.
Tem também. Ele vê os outros goblins atacando ali, o Yorg atacando o Jota. Ele vê que a Vespa que ele atacou ainda tá ali e ainda tem um goblin em cima dela e fala: bom, é isso aí, vamos continuar batendo. Um dia cai. Uma hora tem que cair, né, cara? 21 pega? Acho que não, né? Em quem? Na Vespa. Na Vespa pega. Acho que cara, tá rola dano. 12? Ah, também não foi muito bom. Não, não foi nem rolar dano. As duas estavam com 12 de vida tomada. Ah. Ela tem 3 de HP. Ah, tá. Bem. Elas estão de hora extra, que faz muito tempo. Tô falando, elas estão bem mais zoadas. Ninguém ataca elas, tá bom. Claro que não ataquei elas. Estão ocupadas tentando não morrer. Ok, quer calma. Matar, ela como? Caiu então? Ah, eu vou... Tava com 1 de vida, como você acha? Deixa eu usar o Undead Fortitude dela aqui. Não, é que eu queria corrigir pra... O Goblin caiu junto. Toma quantidade. Ah, o Goblin... Não tem mais Goblin lá, eles já caíram. Quando foi que eu perdi isso? O Sarsen tá 2 turnos derrubando essas porra aí, tirando as Goblins das Wasp. Ah, porra, agora que eu lembrei que eles estão atacando Sleep. Ah, não, foi mal. Você tinha caído antes. O Sarksen, ele fudeu boa parte do meu plano nessa briga já, caralho. Minha memória recente tá complicada aqui, galera. Porra. Player não pode ficar querendo pegar bicho voador. Ele tá focado. É. Ah, quer dizer que você tá isso. 2 podem jogar esse jogo. O Mumbling, ele sai de trás da árvore, dá uma olhada ali na Vespa, que tá levemente machucado. Levemente machucado. Puxa a flecha. Mira bem no meio do exoesqueleto da cabeça dela e faz a flecha, tipo... Ah, já que ela tá sem ferrão, tipo, a flecha passa por dentro da Vespa, perfura o crânio dela e sai, tipo, do outro lado, tá ligado? Pronto, agora você tem um ferrão de novo. Ela cai morta, tipo, atravessa da coluna da Vespa. E olha, essa aí, claro, o Vespa não tem mais, fogo, não, mas beleza. Mais uma ensacada. Eu sei que não. Claro. Elas têm um exo. Eu acabei de falar, elas têm um exoesqueleto, elas não têm ossos por dentro. Beleza. Assim, né? Mas é onde deveria estar a coluna. Douglas, nem todo mundo que vê live de RPG tem conhecimento tão elevado assim de biologia. E olha que sim, é conhecimento tão elevado. Agora as pessoas sabem. Conhecimento elevado também é uma coisa, né? Também é foda, né? Isso é básico, isso do jeito. Eu acho que não tem nenhum bacharel aí de biologia aí, ou algo do gênero, então. É verdade, de fato, não posso falar muito. Cara, relaxa. O negócio que importa é... Olha, eu sou baixo, mas falta o Léo. Você conseguiu dar de novo pra uma vespa carente, com ferrão. Dessa vez, com certeza. Aí, ó. Maravilha. No último segundo de vida dela. Ih, caralho. Então, foi a sua... Foi a sua ação. Ah, ok. Tem sua ação bônus e... Correu, ação bônus. Movimento. Não tem o movimento vai ser voltar pra mim. Sim, eu... pera aí. Crashou alguma coisa aí. Você precisa... O Mumbling crashou alguma coisa, mas tudo não, bem. Não, enquanto isso, vamos voltar pro chat da mente. É que o Delispire achava que vespas tinham coluna. Você tomou uma chocante dessas? Aí ferrou com tudo. Fazer o quê? A culpa foi minha, então. Ih, tá de noite agora. Tenta reabrir, ou reabre o programa, de repente. Já voltou. Já foi, já. Ah, a Eva já notou. Me chamaram de louco. Peraí, que tem muita gente escondida aqui, aí complica fazer de novo o negócio. Esses sapatos. Não, tô falando da iniciativa, pô. É, então. Sotori. É, isso aí. Sim. Ah, o Anata tá aqui, se não. Ele mesmo. Uhum. O Anata tá junto com o Org. Depois do Anata. Não porque eu quero dessa vez. Dessa vez. Pronto. Ah, só esse aqui que tá ao contrário. Pronto. Maravilha. Ok, voltando. Com isso, pelo menos eu descobri minhas 2 fraquezas: orgs e personagens antigos. Né? Quando tiver isso, eu nem rolo a iniciativa. Só dou 10 pra sair. Moli! Vou jogar uma atuação aqui pra um pedido de morto. Maravilha. Então, o Mame vai andar
Eu vou andar um pouquinho mais pro fundo das árvores, me esconder de novo e... A Hunter's Mark fala que quando há alguma coisa que eu mato... Você pode transferir com a ação bônus. É, eu tenho que usar ação bônus num turno subsequente, mas isso conta como esse turno? Sim, é o turno depois do que você lançou magia. Ah, maravilha então. Então eu passo ela pro... Calma, não. Você tem que matar no outro turno. É. Ah, não. Entendi. Não, eu mato e ele fala, você pode usar uma ação bônus no turno subsequente pra passar pra outra criatura. É, no próximo turno, então. Então tem que ser no próximo. Ah, então não tem ação bônus, acabou. É isso aí, vou meter no meio das árvores. Voltar pro canto escuro. Beleza. Voltar pro canto escuro e segue o combate. Maravilha. Então. Maravilha. Então, Goblin. Tem uns Goblins aqui. É, ainda são dois. Ainda são três. Ainda são... São três ainda. Quem tá? Tem um Goblin, tá junto com o Org, né? Sim. Levando uma nata. Bem, acho que o Jota. Peraí, agora você é advogado do diabo. Ah não, esquece. É porque não é a save throw. Ninguém passou perto de mim que ia falar que Poison nem pega em Death Save Throw, mas não, é save throw. Não, foi ele que cometeu o erro. Na verdade, não. Death Saving Throw não é. É uma categoria separada. É Death Saving Throw. É um nome bem específico. Bom. Beleza. Vamos lá. J com certeza tá muito visível. Aí o Sarxen e o Mamen, se ele se esforçar um pouquinho mais pra direita dele. Qual que era o negócio, o raciocínio ali? Eu não entendi. Não, é porque eu achei que Death Saving Throw contava por Poisoners. Então eu teria desvantagem. Mas não, porque Death Saving Throw, portanto, é separado. É uma categoria separada de tudo. E ainda assim, tipo, o mais próximo dele seria Saving Throw, que também não pega. Também não. Bom, pois não, é bom pra atacar a desvantagem. Acho que é bom. Eu achava que teria desvantagem e até rolaria aqui de novo, se nessa fosse. Era isso. Ele vai no Sarxen. Dá uma flechada no Sarxen. E erra miseravelmente, óbvio. Tá bom. Claro, imagina só acertar um mago. Né? Você já tem um caído, pedindo muito. O outro Goblin. Qual o outro Goblin? Aquele que tava muito longe e deu uma puta andada, ou aquele que só caiu da tava muito longe e deu uma grande andada. Maravilha, então. Então esse é o seu 2 agora. Tá. Ele tá, só tá vendo o... Ah, você vê o Jota. Só o Jota, beleza. Ele vai no Jota. Ele saca a short sword dele. Yeah! 3 de dano. Nem isso se dá o direito. Eu vou nem rolar, porque não é desvantagem, mas tipo... Eu falei, puta, é desvantagem, nem precisa. E o terceiro Goblin? É. Ele tá na mesma basicamente na mesma posição que o outro, então quem ele mais vê também é o Sarxen e... O Sarxen e o Mamen são quem ele mais vê. Dessa posição. Vai no Mamen, então. Talvez a coruja do Sarxen. Não. Mamen, qual sua CA? CA do Mamen, 14. 14, eu acho. Eu te dou certeza, é 14. Mais dois. É segundo tiro? Calma, algo de errado aqui. Algo de errado não está certo. Gastou um dado bom, Douglas. 6 de dano. Faz um pouco mais sentido. Faz muito mais sentido. Os dois goblins ali vão, tipo, começam a tentar acertar o Jota e o Jota só. Ele pega o cotovelo, põe na frente da cabeça do Goblin, tipo. Só acertando o primeiro, tentou acertar o Sarxen. E falhou. O segundo tentou acertar o Jota. E falhou também. Boa. Só narrar esse último aí. Esse aí é, tipo, ele tava fazendo carinho na cabeça do lobo. Aí, tipo, ele deu uma virada de pulso assim e bloqueou o ataque com a espada, assim. Muito bom. Ele tá tipo, fazendo carinho com a mão e tipo, gira a espada assim pra defender enquanto tá ali, né? Não, pô, ele tá lá fazendo carinho, ele foi levantar pra parar e o cara passou reto. Também. Também é bom. Esse Goblin que tá aí, ele vai aproveitar que tá aí, ele vai usar a ação bônus dele pra montar o Warg.
Então ele andou um pouquinho mais. Maravilha. Ah, não. Agora ele pode encarar o Jota no olho. O Goto Goblin acha que não. Eu também acho que não. Nem mas você queria dizer. É, foi o Warg original. O Warg original é large. Mas esse aí não. Esse é médio. Ele vai dar a flechada no mago. É. Pega no tronco, tipo, o Sarksen. E o último ele mira um pouco pro alto e fala: ah, morceguinho! Enfim, cara, no joelho do Mamen. Mamen, o personagem não pode mais. Vai ter que se apresentar. É, se aposentar. Ah, sim. Mamen tem que ficar aposentado. Oh, não. I used to be an adventurer like you, but then I took a ruin the knee. Joga a perna nele, Mamen. Joga a perna nele. É uma boa ideia. Beleza. Vamos usar essa merda mesmo? É verdade. Jota, então. Jota. Ai, maravilhoso. Então, na frente do Jota tem dois goblins, um desmontado e um montado, é isso? Não, só tem um montado. Foi erro meu. Ah, então. Ah, ele tá deitado. Um tá deitado, é. Ele tá mais desmontado ainda, aquele lá. Entendi. Ele vai olhar pra esse goblin que montou no Warg. Esse cachorro agora é meu. Vai atacar. Vai atacar o Goblin. Beleza. Olha a intimidação só pra dar um extra. Brincadeira. Caralho. É, mas. Acho que. Deixa eu ver louco. Que não abri. Porra! Nossa senhora! Finalmente! Nunca vi isso aí. O gigante acordou. Tem que ter um incentivo certo. Né? Mas um doguinho. Esse tava inteiro, né, Everson? Só pra lembrar. Esse tava inteiro. É, tava longe, pacas. Então, tava inteiro. 12 de dano. Nossa. Ele tava inteiro. Estava. Tá vivo ainda? Não. Goblin 2, death. Né? Tá. É. Como você quer matar ele? Não, ele subiu e tipo... Sai daí, esse cachorro é meu. Ele fala cachorro mesmo. Ele atravessa o peito assim com a espada e tipo já joga pro lado assim pra tirar de cima, sabe? Tipo, só tipo, muito rápido assim, só pra tirar ele de cima. Ele vira as costas e sai, pode tomar DO, foda-se, e vai pra cima do Goblin que tiver mais perto ali. Ah, que tá com o Warg lá. É, ele vai tomar o ADO. Pode ser. Se fosse você, teria dado ainda os tapinhas no lobinho. Fica aqui. Fica aqui. Não pego. Ok. Ele vai embora, tipo. E o ADO volta, tá? Eu já volto, tá? Tipo, ele tá. Não, você fala, ele tenta pegar o calcanhar do Jota, tipo, mas erra. E Action Surge vai atacar o outro Goblin. Puta que maravilha. Nossa! Caralho! O gigante acordou, gente. Né? Ah, ou não. Mas... É Goblin? É Goblin. Não vai. Pô. O gigante acordou e logo voltou a dormir. A vida tem dessas. Acordou e virou pro lado. Ele passa a espada ali, o Goblin só tipo aquela baixada. Eu vi o fio branco da vida. Sarks então. É isso aí, esse futuro. Maravilha. Tem quem colado com ele que tinha ido atacar mesmo? Tem um Warg. Que foi atacar ele. Foi. É. Cara. Eu até usaria. Sono de novo. Eu até usaria o. Mais que me saiu. Mas então eu vou pegar e vou usar o. Esse tem um.
Tudo deve. Faz aí teste de wisdom. Tudo deve. Da hora. Do lobo, que tinha ido atacar ele. O... que tinha atacado, calma aí, que foi atacar o... Foram atacar o Sarksen. Ah, quem tentou atacar o Sarksen. É, por isso eu perguntei, quem foi atacar o Sarksen? Foi o lobo. Entendi, ah, quem... É quem tá colado foi comigo. Foi um goblin. Fui um goblin, então é um goblin. Beleza. É mais daquilo, se não matar, vou ter problemas que eu não vou ter shield depois. Já gastei 2 estrelas de slots. Esse é o Goblin 3, ele até agora não recebeu nenhum dano. Ah, recebeu a queda. Ah, recebeu a queda, tá certo. Então, 1, 2. No caso, então, o Sarks já pega o cajado dele e meio que torce o tempo e já começa a bater os sinos. Realmente como se fosse sino clockwork. Então já vai ouvir o som de relógio. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. E vão 4 badaladas. Só consigo, essa música só apresenta, tem uma trilha sonora, a música do Metallica. Mas beleza. Movimento, ação bônus? Quer dizer, ação bônus, mago. Não, movimento, tomar DL é ruim. Ação bônus, mago. Eu prefiro usar shield, tá ligado? Muito bom, isso é verdade. Então? Não, não. Sarksen? Sarksen passa o turno. Não? What? A Wasp. Calma, quem? Wasp. Ah, Wasp. Isso. Quem é a Wasp, tá vendo? Se ela se esforçar, vamos lá, Seodora e o Andiroff na PQP. Mas ela atacou o Sarksen antes também. Não, essa daí não, foi a que caiu. Aí. É a que caiu. É. Ah, pela... O Mami, o Mami vai derrubou no... aqui, foi assim. Vai no Jota. No Jota? Então tá, vai no Jota. Quanto é o Wasp? Mais 4. Então. Então, o lobo, resto do lobo, talvez. Ele tem coragem de encarar o Jota de novo? Tem. Então, ele tem coragem. Não, ele tá querendo aquele garrão ali. Ele tá querendo. Então ele vai no Jota. É mais... Ilatado ainda. 19. 3 de dano, 3 de dano. Aí, 19 pega. Aí não dá, nesse não dá, infelizmente. Você entrou de força primeiro? O guerreiro. É, mas sim. Se ele cair, vou rir muito, cara. Ah, pode acontecer, mano. Ele vai ser assim, não é zero. Não, imagina, pô, o cachorrinho arrastando o elefante de 7 metros. Puta que pior. Você tá de brincadeira. Agarrou. Perfeito, perfeito. Deixa eu só pegar esse dano. Esse mesmo. 14. Nossa, aí sim. 11 de dano. Né, o Arg, ele gastou quanto de movimento aí pra pegar o Jota? Não muito, 5. Sim. Ele agarra. Ah, não, tá sem um Goblin, né? Tá sem um Goblin. Então não, tenta bumbo. Ele agarra o Jota, né, dá uma mordida no Jota e agarra a panturrilha dele. Você tá grappled pelo bicho. Warg. Pelo cachorrinho. Pelo Warg. Pelo cachorro. É, ele não dá prone igual o Warg normal. Esse daí ele dá grapple. Ele agarra a criatura na mordida. Mas ele também tá numa posição que ele acerta todo mundo, então. Sei lá. É, pra ele não vai mudar muita coisa. Não, é que isso é parte da estratégia deles, mas... Sim, sim. É que no momento a estratégia deles tá sendo meio inútil. Antirop, então, tá perdido! Não, tem 2 wargs. Ah, é verdade, tem um outro aqui. Tá no meio do mato lá. É, tá no meio do mato.
Deixa eu melhorar a posição aqui pra ver. Ele pode andar normal, Edilson? Ou não? Ele perde o movimento dele. Hã? É por causa do Kentrip que você lançou o Infestation. Ah, ele pode andar normal. Pode. Ah, beleza. Então ele vai andar. Ah, consegui puxar o Mami. O efeito já acabou, inclusive, né? Uhum. Ah, já? Ah, beleza. Então tu não pensei que fosse concentração. É um Kentrip. É um Kentrip, não tem nada disso em Kentrip. Porra! Ah, Kentrip boa então. Bem, ele vai. Ele tá perto de alguém? Ele tá em melee em alguém? Pelo Roger é o Sarksen. Não, o Sarksen tá. Não, o Sarksen tá em cima, é. Tá melee com o Sarksen. O Sarksen tá escondido ali nas árvores. Tá melee com o Sarksen? Com o Sarksen. Tá. Então ele vai sair, vai tomar o DO. Então. Ele vai andar os 30 feats então pra. 30? Calma, André, o ADO do bicho. Eu sei que é mancada dar ADO com o mago, mas é que tem pra vida. É, fazer o quê? Se o mago tivesse menos pra lá, teria dado. Não, é verdade. Mas se ele, pelo percurso que ele tem que passar, ele também vai levar do Jota, olha só. Depende pra onde ele tá indo. Depende. Se ele tá vindo no Jota, vai saber, a gente não sabe ainda. Não foi dito o lado que ele tá indo. Eu tô seguindo a lógica de que ele tá tentando ir pra caverna. Se ele não for pra caverna, é outra coisa. Caverna. Tá. Tanto faz. Não tanto faz, não. Agora eu tô curioso, só tô esperando o time. Eu acho que o André tá fora. Também tô achando. Ele tá mutado. ADO do Sarksen. Ah, baixo com o quarter staff, então. Eu tô falando. Não, a gente precisa saber qual foi. Não tava fora porque me agotou, não esperava que acontecesse. Ninguém esperava. Tá, eu já tava esperando, ok. Tá na hora do André rolar mais um save and throw aí. Uhum. Exatamente, era essa parte que eu tava esperando chegar. Um D20 menos 3, bora lá. Nossa. 9. Olha, velho, muito perto de pegar, mas não. O Org vai começar a voltar pro forte deles. É, então. Por lógica, ele tem que passar pelo Jota pra isso. Levando a nata, isso? Levando a nata. É, levando a nata. Eu tenho que passar pelo Jota pra isso. Não tem muito o que fazer aqui. Não passa pelas árvores? Não, porque o Sarksen tá exatamente nas árvores. Ele não tem como atravessar o Sarksen que tá aqui. Então ele vai ter que dar a volta por então, aqui beleza. E passar pelo Jota. Então tem o Jota também. O ADO do Jota também. Então, vamos lá. O gigante acordou... Aí, agora sim! Dá um ponque aí. Eu dei o baixinho dessa vez. Tá bom. Tá fazendo carinho no cachorro. Bom, mas é que é 5 dos modificadores, né? 2 do dado. É que ele tem mais 5 do dano. Ele anda. Pega o corte. Ele anda sem feat. Sem feat. Tá aqui lá, me pariu. Tá. Então sequestrando. O Sarksen vai dar o quarter staff dele, sabe? Erra miseravelmente. O Jota ele olha assim o que tá acontecendo, pega a espada, joga pro lado, pega bem no Warg ali, sabe? Nas costas. Né? Dá um bom dano. O Warg ele tá sangrando bastante, mas vai em frente. Você vê que ele tá com o Anata na boca. E tá indo embora. Tô levando o baixinho. Eu estou em dúvida com o que aconteceu com o meu Rex. Estou indo... É bom. Posso trocar na ação bônus? É bom, tanto faz. Andirov. Eu tô com quantos fichas no lobo?
Do lobo que tá com o Jota ou o lobo? Ah, do lobo que tem o anão. Ele não tá longe o suficiente, todos, de qualquer forma. Todos fit. Tipo... Todos fit. Todos fit. Vamos lá, você tá aqui. Temos a... Então... Ah, 110. 120. Tá na range. 120 fit. Tá na range. Tá no nível do Firebolt normal. 120 fits, cara. Esse anel é meu. Vai procurar o seu. Eu vou usar Firebolt novo. Cara. Spell Sniper ainda por cima vai o quê? Pra 150 ou dobra? 240, não lembro. Pra 240. Dobra. E eu vou dar no fit ali pra na direção que o lobo tá indo. Vai andar quantos fit? 9. Calma, 9 feet ou 9 metros? 9 metros. Ah, é, 9 metros. Ah, beleza, tá. É 30 feet. Não, beleza. 30 feet. É porque não dá pra dar 9 feet, é tipo, é um quadrado e um quarto do outro. Não, 3 quartos do outro. Ele tá falando 9 feet, já tem um time, eu tô auto-traduzindo. É que eu tô misturando um com o outro. Não esquenta, não. Bem-vindo ao clube. Ah, caraca. Beleza. E o meu notebook decidiu parar de me responder. Bonito. Aí, voltou. Bom. Tá te dando gelo. Se for só uma vez. Né? Beleza. Você vê o Andirof soltando uma Firebolt ali. Fogo de artifício. Depois o Andirof? Seu Dor. Eu realmente fiquei na dúvida agora que o bicho saiu da minha rende se eu posso trocar. Utilizando só um bônus. Não lembro de nada, a regra falou alguma coisa disso. Também não. Ah, vou dar uma lida. Do Rex? Se o bicho morreu, é o quê? Não, mas ele morreu, saiu da range dele. Saiu da range, saiu totalmente da range, não tem nem conversa. Ah, mas é da range lançar spell ou da range? É uma grande diferença. Porque a range é pra você lançar o spell. Se o spell for de concentração, continua. Você pode passar pra outro bicho, se você quiser. Se saiu da range. Não. O Rex, pra você trocar, ele tem que obrigatoriamente chegar a 0 de HP. É, mas tipo, se ele só saiu da range dele... Se só saiu da range dele, continua pegando o Rex. A Rex ainda tá ativa, só não... Exato. Ah, então... Então, mesmo ele estando muito longe, não tem um espaço pra sair. Ah, maravilha, então. Então tudo bem. É, a Rex tá lá... Só lá quando você perder concentração, ou você pode dropar a concentração, o bicho morrer... Ou você perder a concentração. Ah, você vai acabar o Rex. Então, não. Então vou manter ainda nele. Tem que morrer primeiro. Ah, e eu com certeza não tenho nada que chega numa range tão absurda. Então, 120? 120? Olha, o Tibete chega... Deixa eu ver. É 120 feet. Caraca. Imagina que esse que é uma cantrip qualquer. Ah, é mesmo. É 120 feet. Olha isso. Poucas cantrips que tem 120 feet. Na verdade, até as magias. Caraca. Então o Hernandes só... A falha do Firebolt do Edilson é somente uma. O tipo de dano. Pare. Todo mundo tem resistência. Agora force. Então, seu Dory só se arruma um pouquinho mais ali no meio pra trás ali do Jota, pra poder ter uma perspectiva melhor. E, mano, vai ser nesse Goblin do caralho, então. É o Great Blast, tipo. Goblin Morgan. É no Goblin que tá com Rex. Agora vai, hein? Agora vai. Confio. Também. Vamos lá, Dado, não me decepcione, você já me decepcionou hoje. Várias vezes. Pô, cara, é estranho, cara. Não dá pra salvar esse anão, velho. Não dá. Desiste, anão. Tá condenado. Deixa eu ver, o Theodore tá só lançando um Eldritch Blast, o Eldritch Blast indo longe, o Goblin só tipo. Já demolei, cara. Vocês. Porque agora é só o Mami, porque se o Mami também não acertar, mesmo que a gente mate o lobo, ele vai estar tipo a 200 feet e não consegue chegar pra salvar. Ah, matou, cara. Mais um turno ainda. Não, o Mami tem Sharp Shooter. Não, mas eu tô dizendo mesmo se matar o homem não matar o lobo, o goblin, tipo, rapaz, ele vai estar muito longe da gente curar ou coisa assim. Cara, mas eu acho que já tá longe. Eu acho que já. Não, é que tá. Pro Mami,
O problema é que vai depender de interesse do nome. Então. Que dá pra ele ficar dash e atirando, dash e atirando. Mas numa hora perde. Exato. É, por enquanto não dá pra fazer mais nada, então como o Anata já jogou... Outra ficha aí. Olha, né? Eu acho que o interesse dele tá alto, porque o tanto de rolagem que tem do Pedro na chat de teste... Né? Eu dispensei alguns bons, hein? Eu tive até que mutar, velho. Se deixa imutado, cara. Você vai usar isso aqui quando eu estiver desesperado pra tirar um robô. Nossa. Vamos foder o algoritmo. Porra, você tá tirando um lado bom. Já derrubei aí o turno da já, cara. Já, já. Sim, ah, sim, já vi. Tá. Bom, então... a quantos feet tá o lobo mesmo? 120. E você é menos. De... É. Não o suficiente, considera isso. Vai lá. De você tá 80. 90 feet, 90 feet, vai. 90 feet? Então dá pra passar, então dá pra passar o Hunter's Mark. Opa, agora entendi. Bônus, bom, bônus action, Hunter's Mark. O Mano dá aquela saidinha de trás da, das árvores. Ou no Goblin? Mira no... boa pergunta. Eu não sei se matando o Goblin, o Yorg vai tentar atacar o Anata em vez de tentar puxar ele. Nah. Já tá na boca, né? Já tá na boca, né? Então vamos bater no Yorg. Com o Sharpshooter, seja o que Deus quiser. Aí, ó. 15. Aê. Pega. 15, pega. Pega. Yes. Mais 3, mais 16, mais 10. Mais 10. Que merda, hein, Pedro? Que merda, hein? Não, pera. Só. Ah, tá. Merda. Que merda. Não, ele só morre. Que merda, hein? Bah, 2 e 1 nos dados. Que tristeza. Não, mas tu usou o Sharpshooter? Usou, sim. Menos 5, mais 10. Mais 10. Tem mais 10 aqui. É 2, mais 1, mais 3, mais 10. Tá, mas aí ele diminuiu no mais 2. Era mais 7. Sim, sim, entendi. Antes era mais 7. Entendi. Ah, que bosta. Caralho, mas que dano baixo. Eu tinha um 2 e um 1. Nossa. Ah, eu achei que se eu rolasse no outro dado. Não, o outro dado é bom com dado de dano. Mas tá errado, mas tá errado. Deve ter sido suficiente, pô. Não, é. 16? Não é sobre isso, Michel. É sobre a bruxante que é. O cara poder dar um dano colossal e dar o dano médio do relief. Sem nada. Mas tinha achado 4 e 3. Foi no Org, né? Foi no Org. Quer matar como? Ah, maravilha. Que bom. Né? Nossa, que depois dessa brochada ele fica até nervoso. O Mami, ele sai do meio das árvores, puxando a flecha já. Ele usa, tipo, ele perde um pouco da mira, mas ele usa o corpo inteiro dele pra, tipo, puxar o arco o máximo possível, mirando lá onde o Org tá. E ele mira, tipo, ele vê que ele tá puxando a Nata com a cara meio de lado, ele mira bem na cabeça do Org e larga a flecha. A flecha vai, tipo, fazendo curvinha no ar, dando uma leve curvada, quase fazendo uma espiral, e aí, tipo, passa bem onde ele tá segurando o Anata, cortando o tecido onde o Yorg tá segurando, tipo, dentro da boca dele, e arranca a mandíbula de baixo. Fazendo, caí, tipo, o Yorg... Caí. Exato. É. Fazendo, tipo, arranca a mandíbula inferior do Yorg, o Org, porra, fazendo ele, tipo, cair no chão e rolar um pouco, tipo, só com impacto. Pergunta, isso vale dano de queda? Se eu falar o nome dos bichos errado, já... já custou. Não. E por que não? Tá correndo? Tá correndo. Tem que ter banhado o Anata aí de sangue aí, dessa mandíbula. Porra. Não, possivelmente não, ele saiu girando o Org e tacando sangue contra o outro lado. Cara, mas isso aí é, convenhamos, mesma coisa que você fala, ah, vou fazer, tem gosto de jogo. A Anata tá banhando de sangue. Terça-feira, isso aí. E o Mamnen, ele vai voar, sei lá, 20 feet na direção do Goblin ali pra tentar dar uma ajudada no Anata. Tentar. Beleza. Aham, tentar dar uma ajudada no Anata. Finge nem que é pra acertar o Goblin com o Hunter's Mark. Né? Ou acertar o Anata com o Hunter's Mark. Próximo turno dá pra mudar, né? Então vamos ver quem que vai ser o Lalo. Então, depois do Mamen? Os Goblins. Plural? É, ainda é plural. Os Goblins. É que tem um no J e um que acabou sendo derrubado, né? Isso. J? O Goblin tá. É, no J. Tá.
Ele pega... Não exatamente. Ele tava, o que tava mais perto do Jota é o que tava montado no Warg. Então o outro aqui, ele tá mais perto do Sarx, em certa forma. Mas tudo bem. Ah, beleza. Então o primeiro que tá ali, tipo, ele vê o Anata no chão, ele acabou de ser derrubado, cheio de sangue, ele vê o Anata, vê o Mamen vindo. É assim, ele pega o arco dele, ele vai andar 30, 60, 90 feet. Devia me surpreender. Ele pegou o arco do Anata, é isso? Não, ele pegou o arco dele. Ficou a mula. Exatamente. Que é ação, movimento e bonus action. Dash, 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 dash. E pra... Mentira, não acabou. Ele vai usar tudo pra correr. E o outro? Onde ele tá? Na parte do Sarx? Ah, vai atacar o Sarx, hein? Então tá, ele só dá uma viradinha ali, tá no meio das florestas aqui. Nem sei dizer se tá escondido. Pra mim tá escondido, né? Esse jogo. Eita porra. Então. Caraca, velho. Tem shield de sinal, porra. Aí. 7 de dano. Au. Nossa, ainda tá vivo. Ainda tá vivo, eu não sei como. Né? O Goblin, ele sabe, ele tá tipo desesperado, ele já tá no modo morri, sabe, já era. Ele pega o perto do, ele dá um pulo, ele meio que abraça o Sarx e nem finca a Short Sword e fala, você vem comigo. Depois dos Goblins, Jota. Eu não vou ficar fazendo a interpretação patética do Sarx reclamando de dor. O Jota, mas ele está, óbvio. O Jota, ele está agarrado, né? Sim. Primeiro ele vai respirar fundo. Não assim, lobinho. Vai usar a Second Wind. Boa. Maravilha. Deixa eu rolar aqui. Deixa eu só lembrar. É um D10 mais nível, né? Isso, mais dois, seu caso. Acho que não soma com, né? Eu não lembro agora. Acho que não, né? Não. Tá. Bom. Bom, bom. Bom. Nossa, muito bom. Opa. Quase full. Isso. Tô vendo que eu vou ter que te educar. E ele vai atacar dano não letal. Beleza. Lobinho. Vai lá. Vamos lá. Não. Gigante tem insônia. Você pega ali com... Você pega a empunhadura da espada e vem com tudo de cima pra baixo. Na hora que você bate, você percebe que você escutava na frente. Tipo. Você, oh. Aquela que machucou o cotovelo pra vibração. Exatamente. Dá choque. Maravilha. E é isso aí. Depois do Jota. Opa. Sarx. Depois do Jota, Sarx, é isso. Ainda tem um Goblin aqui do lado, né? Tem. Que atacou. Sobrou de um Goblin. É. Ah, né? Sobrou de um Goblin aí. Uhum. Já até sei. Vai bater com o Steph. Foda-se. Ah, pode rolar, eu não estou, hein? Não. Faleceu. Olha, é um D12. Quem? É? O pessoal da live não vai ver. Basicamente, pensa, Goblin, pensa. Você está enfrentando uma água. Ele te derrubou, deu dano PC e você continua aqui. Bom, nós temos agora um Goblin chamado Mark.
Vem aqui, Marco, vem aqui. Agora sim. Molhou. Agora, de novo, ele fez todo aquele processo. Quatro balões. E o golpe tá lá, estribuchando no chão. Babado, todo babado com a sangue, saliva. Como tivesse ataque epilético. Né? Toda década. Com o cérebro, com o cérebro vazando pro ouvido. Ah, ora. Então depois do doutor? O resto do wasp. Tem uma wasp. Tem uma wasp. Exatamente. Quem vai fazer essa wasp com um de HP? Ah, tá na frente do Jota, queria bater no Jota, não sei porquê. É que fica naquela, né, Aiva? É que fica naquela, cara. Eu já gastei 2/3 do slot do cara. Tô economizando esse último, porque senão já era mais que me sai. Um no Goblin, um na Wasp, um no Lobo. Ô, louco. Ô, louco! Acho que acerta. Ela tá dando deu um último suspiro ali, né? Né? Nossa senhora. Tirou a força do rabo. Depois dessa, eu acho que ela tá perto do ferrão, hein? Né? Cara. Ela vai perder muito mais que o ferrão até o final do dia. 11. Nervoso. Não, pô, mesma coisa, 57 minutos. Caraca, mais do que tinha curado? Nossa senhora. Né? Até... Não porque ele diminui 3, mas... Ah, é verdade. Tem razão. Muito bem lembrado. Quase igual. É piercing damage. É, então é... Então foi 8 de dano. Valeu. Não, muito bem lembrado. Dessa vez tinha esquecido. Sim. Eu achei que era só da primeira vez, mas não. Toda vez que ela ataca é isso. Você vitrou de constituição. Ô, louco. Se passa uma vez, não continua testando igual? Ou... The damage for the system, depois the damage to the zero, this time, even taking damage, even after regaining its point, it's part of the one in the poison is win. Não. Então, de novo. Essa de novo. Beleza. De novo. Vamos ver. Até o momento, o único que ficou em poison foi o Anar. Ah. Tá. Vai continuar assim. Então, Warg. Qual Warg? Ah, o que tá no J, né? Não tem muitos outros aqui dentro. Pega. Yeah. Os bichos no final do nada droparam dano aí. Então. Acho que agora o J deita. É, deitou. Caraca! 15 de dano. 6/6, o que isso? Esse cachorro vai ter mano, que isso? É um chihuahua, cara. Jota deitou. Cara, todos aprendem uma lição. É a segunda vez que vocês tentam fazer patch de um warg. É a segunda vez que vocês não, caem. Mas o Michel não tava aí outra vez, então ele não sabe. Verdade. Michel, relaxa. Eu já estive no seu lugar. Só que meu caso foi muito pior. Meu caso foi muito pior. Porque nesse dia eu quase morri. Então, de pé inteiro, dá aquela respirada, se concentra. Do nada vem uma wasp, enfinca o ferrão no pescoço dele. Ele, tipo, luta com veneno por um tempo. Ele até. Sabe, o veneno escorre no ombro dele. O orc que tá agarrado com ele. Enfinca no calcanhar dele, pega no calcanhar de Aquiles, pega na artéria ali. O Jota tem um ataque e cai no chão. Aquiles, não! Tipo, ele dá aquela puxada no pé, sabe? Ele cai de costa, consciente. Uhum. Acho que é a floresta inteira ouviu. Né? Madeira! É girafe. Caraca, bicho. O Andrew, ele foi correndo. Aí, tipo, quando ele foi correndo, ele opa, quase caindo ali por causa do estrondo. Pessoal, não para de cair. Pessoal, não para de cair. Ai, cara. Ele está chegando perto. Então, bora lá, Ruler. Ruler, você não me deu nada, um dado bom hoje. Eu vou tentar atingir o Goblin que já tá lá no caixa prego. Mano, vamos lá. Peraí. Você pode primeiro dar uma mandada, provavelmente.
Nem sei se você precisa aumentar, mas... Deixa eu ver. 240, cara. 240. Tem que medir. Eu diria que tem que medir, porque... 180 feet ele tá. Então, ainda funciona. Tá tranquilo. É, além do que, ele ignora 3 quartos e meia cobertura. Tá, vamos lá, ruling. Mano. Seria muito mais fácil tirar com o braço esquerdo. Uou! Não. Nunca mais dá no ruling. Ai, caraca. Bom. Aí depois eu... Não, vou ficar... Peraí, eu tô a quantos feats do Jota ali? Não, nem 30. Acho que tem. Ah, então deixei por enquanto. Eu não vou me aproximar do cachorro, não. É, nem 30 feats. 28, 27 feats. Sharpshooter é isso aí, né? O cara consegue jogar longe. Longe do alvo também, né, cara? Os dois contra fundo. Ai, meu Deus. Isso não é porque você consegue jogar 240 metros que tem que ser toda vez 240 metros. Então. Então, agora é o seu Tony, mas putz, mano. Tá muito longe, eu não tenho nada que chegar assim. Ah, eu já fiz a conta. Você tem esse Blade Curse ainda, bicho. Sim. Vai ter que ser da moda antiga, entendeu? Vai ter que ser do jeito antigo. Ai, caraca. Então. Bom, o primeiro passo então vai dar o X. Vou usar minha bonus action pra dar o X Blade Curse então no. Na Wasp que tá aqui na minha frente, que é o que eu consigo. Certo. E eu vou usar a Glaive mesmo pra dar o. Ei, que estreia! Não é? Finalmente, olha só. Até eu tô surpreso com isso. É, não... Foi necessário. E cara, eu só quero que tenha um puta de um pote onde essa Glaive vai parar na mão do Spider Drack. Só isso que eu quero. Nossa, é uma boa ideia. Eu ia adorar. Descobrimos o antecessor. Que também usava o Glaive pra catar a teia de aranha e bater o wasp no ar. Por que tá? Certo. Não, agora é certo. Ah, é. Não mais 8. É isso que eu tô me perguntando. Por que eu deixei um mais 8 nela aqui? Por quê? Ah, é mais 7, não? 7. Certo, seria mais 7. Ia pegar de qualquer jeito, mas é mais 7. Não, eu tenho um motivo. Só não sei ainda qual é o motivo. Eu só não sei ainda. Não, velho. O senhor não quer saber o motivo. Você tem que esperar o senhor voltar, cara. É, o único porque o Rex Blade não dá dano, não dá bônus pra acerto. Não, só pra dar. Também não é. A Glaive tá ali, mais um ainda. A Glaive é mais um? Não. Só nível 3, só a Glaive vira mais um. Não, então é 7 mesmo. É. Então eu devo ter errado aqui em alguma coisa. Não sei ainda porquê, faz muito tempo, mas... Teve um nível, você não... queria muito essa invocação, mas ainda não pode pegar ela. Ah, foi por causa da invocação, é isso. É só no nível seguinte essa invocação. Ah, é só nível 3. É, foi isso mesmo. Não, tá certo. Eu tinha certeza absoluta e foi aí. Então, foi 17, ainda assim pega. Pega. Senhor, é um trapaceiro do caralho, hein? Agora que eu notei, vendeu pro pai do Edrak dizendo que era mágica. Era mágica, nada de bom. Só ia rolar, Ivar, mas eu quero rolar o dano. É com você. Ah, o dano do X-Blade, além do que, ele recupera vida igual carinho. Sim, é, recupera a vida. Vou só recuperar. Hã? Sim, eu perdi vida. Só recuperar então o meu carisma, que é um... Ah não, tem que ser o dano mais o meu carisma, né? Não, é 5, seu carinho, mais seu nível. É 7 de HP que você recupera. Então, nem precisa. Não precisa, eu não vou ver lá. Mas o dano é gostoso de ver o dano com ciência, né? Não precisa. Ah, não, deixa pra lá, então mais. É, isso não pode ser pior do que a gente nasce, né? Quer matar como? Cara, ele vai lá e só foca assim, tipo, na Glaive, assim, ele vai dar uma como se fosse o... Ah, não era o Xixiu. Qual era o nome do outro, do... Do Samurai X que luta com o Kenshin? Nossa, Xixiu, qual é o nome dele? Ele faz aquela... Não, claro que não. Bom, ele faz uma pose assim, tipo, colocando a arma na ponta, assim, dos dedos, como se estivesse jogando sinuca, assim, e meio que dá uma estocada direto, assim, com a Glaive, atravessando o bicho mesmo.
a cabeça direto. Maravilha. Então, depois do Dorisio. Ah, rola aí o HP, pô. Você recuperou. É o Anato. Ah, sim. Não, o HP, você recuperou. Só tem que recuperar. Não, não. Sim, só tem que recuperar. Ah, é, sim. Ah, eu esqueci, não tem como. É. Ok, um D20. Uma falha, dois sucessos. Uma falha. Maravilha. Depois do Anata. Mami. Tá bom, ainda. Sim. Ainda tem a... Tem uma vespa, um lobinho não, e um goblin na puta. A vespa morreu. Não. A vespa acabou de morrer. Tem um lobo e um goblin na puta que pariu. Exatamente. Isso. A quantos feet ele tá de mim? Pera aí. O goblin. O goblin. 140. 140? Ah, ainda tá no range. 140. Não, ainda tá no range porque ele ignora a long range do arco. Ah, é arco longo também. Tá no range. Dá pra pegar, vai. Nossa. Bom. É, 140. Ah, mas a Hunter's Mark não pega nele, esse é o problema. Ah, mas você tem 30 de voo, não é? Tem 30 de voos. É, você tem 30 de voo ainda. Você consegue não. Ah, não, né, Dash? Foi mal. Esqueci que a pessoa normal não pode dar Dash em bônus de action. É verdade. Nem você. Aqui, boys. Pior que nesse não, caso. Não é points. O problema é que precisa de hit points. Nesse caso aqui, a Hunter's Mark. Ah, eu sei pra onde é que ele vai, eu não preciso rastrear ele. Hunter's Mark não é mais válido que o dano. Ah, vamos lá, vamos nessa. Eu dou Hunter's Mark no lobo. Aí eu ando um pouquinho pro lado e atiro no Goblin. Foda-se. É, o meu problema com a afirmação é o pessoal normal. Tipo, a gente tá falando de um defunto, porra. Como assim? Tipo, um defunto. Nossa! Nossa! Perdi essa flecha, cara. Vou botar esse Goblin só na casa, velho. É que eu tô com mais dois. Ele tá usando o Sharpshooter. Mais 10 de dano direto. Beleza. É. Não ia acertar igual. É, ia dar 10. Não ia acertar igual. Beleza. É. Triste. Não se pode acertar todas. Muito triste. Sim. É, mas acertar nenhuma também. Então eu volto um pouquinho. Eu andei um pouquinho, então agora eu volto um pouquinho e fico no meio das árvores. Beleza. Pegar cover de quem? Não sei. Mas vou ficar pegando cover. Nunca se sabe. Bom. Fez do Goblin. Acho que agora é o The Number of the Beast é faixa 4, cara. Run to the hills. Run. Ele vai com a reta. Ele chega até a floresta em 60 feet? Ele chega na entrada da caverna. Quantos feet? 60. Não, da caverna não tem. Não, o Forge tá longe pra caralho daí. Então. E, tipo, colocamos perto para aproximar o negócio e evitar o trabalho. Não tá em escala. Então... É, não, nem um pouco. Até esse matinho aí, ele chega em 60 feet? Ah, chega, sim. Beleza, então ele vai usar o Hide Action. Pô, depois ele ter recebido uma flechada, deve ter passado aqui do lado dele a flechada, como tava com o Sharpshooter, tipo, entrou numa pedra assim a flecha, ele pensou, eu não vou ficar aqui pra tomar essa porra. Ele escondeu todo mundo, menos do Anato, menos do Mami. Então... Oh. Jota perceberia se tivesse acordado. É. Falando, Jota. Deve ser vitória. Vamos lá. Hora de morrer. Boa. Não. Sucesso. Boa. Então, vez do Sarkson. É o. Mas o Ark não foi. Foi. Ah. Foi ele que derrubou o Jota? Ah, era Goblins. Também. Era Goblins Jota, tá certo? Não, eu pensei errado. O que o Sartan vai fazer aí? Ah, não tem nem muita opção aqui, cara. É basicamente. Ah, tá todo mundo fodido. Tô TDF pra você, tô TDF. Tô TDF pra você. Vou ir lá buscar o anão. Ele só vai andando nos 30 feet pra ir buscar a saquinha de roupa suja que tá ali no chão. Olha, ele passa! Caraca! Então, nada acontece com o jovem. Não sei qual é a. Não, tipo, nossa. Ele passa, mas não sei qual é a dificuldade dele. Nada que o meu. Nada acontece. Nada acontece, é um cantrip. Pera, deixa eu ver a int de uma vez. Eu tô acostumado a. Pessoal normalmente é 13. Um ser humano normal. É 14. É 14 dele? É, o mesmo modificador que o meu.
Sarkson é 14, sim. O único que é acima é o Siodoro, que é 15. É porque o Siodoro é nobre, ele será, tem mais 5, né? É, tá, será, né? Puta que pariu. Ou seja, nada acontece feijoada. Então, beleza. E ele só vai andar os 30 feet pra buscar o saquinho de roupa suja de sangue ali. Pra curar ele. Ô, oh, vida. 30 feet. Já fica aqui. Então. Ele já avisa o pessoal, vou lá buscar o saquinho de bosta. Quanto amor. Então, já tá morto. Agora é o lobo. Tem alguém engajado com o lobo? Vivo não. Tem só o Jota. É, o Seodoro tá longe. O Jota tá com a perna na boca dele. The number of the beast. E é verdade! O quê? É, o Jota é médium. O Jota é médium. Eu não sei como. Porque, tipo, o Jota ele é contado como uma categoria a mais pra carregar peso. Agora, se carregado, eu não sei não. Se. Tipo, não, acho que aí é por. Ah, não, mas ele tá sem nenhum. Ele tá sem guia. É, tá sem guia. Já morreu o Goblin dele. Faz corre, tempo. Então ele só corre. Corre pra onde? Pra casa, sem fit. Então tá. Então... Beleza. Só que você. Mas que. Olha a vida, você. Você só tinha um trabalho. I death you! But not! Bem, pergunta pros jogadores: vão querer perseguir esse warg? Até o problema é isso. Eu primeiro preciso de informação importante. Tem gente aqui, eu ali. Cara, mas vão que... a ideia, a pergunta é: se vão querer continuar? Ah, eu vou. É questão de orgulho. É questão de orgulho. Eu começo, eu preciso perguntar. Beleza, sim. Vamos lá. Não, é que eu, antes eu queria fazer a pergunta, tipo, a quantos feet eu tô da Nata e a quantos feet eu tô do Jota. Não, do Jota eu sou mais da Nata. Ah, tá. Não, esqueci que ele tem cura. Né? Ele é o Divine Sorcerer. Tá 30. Ah, não. É que é perigoso essa pergunta, eu vim do vídeo. Do Anata você tá. Do Anata você tá, tá 100 feet, mas do Jota tá 30. Tá 30, é, já não, então. Tá. Vou chegar perto do Jota, mas eu vou usar o Firebolt lá no dobro. Deixa eu só testar esse boot aqui agora, pra ver se esse aqui é melhor que o outro. Vai lá. Zoom. Meu amigo tá subindo em um. Não. É no Warg? No Warg. Pega. Impressionante. Uou, magia. Primeira vez no dia. Tá. É, queimou o pelo só. Né? Pega ali um pouco ali nas costas do Warg e olha pra trás, tipo. Continua. Agora é seu nome. Tem dois negros aí. Eu não fico olhando assim, mano. Já lascou todo o plano. O bicho vai falar que a gente tá por aqui, vai. Ele tá decepcionado, ele só. O Eldritch Blast, assim, vai decepcionado que ele dá assim no lobo. Tipo, não faz diferença nenhuma. Deception Blast. Deception Blast. Failure Blast. Deception. Nossa. É realmente um blefo. Foi muito decepcionante. É o Dutch Blag. Ai, meu Deus. Então, a Nata já passou pelas Lefster Strolls, né? Então, momento. Não, falta um. Falta um? Eu falhei no último. Ah, o último foi falhado. Ah, tá. Maravilha. E aí, rola. Eu estaria morto se não fosse rápido. Terceiro. Terceiro sucesso. Agora o foda é se ele tirasse um de novo. Aí. Aí era destinado. Não, mas me lembrou aquele vídeo do Pós-Deschumbes.
Bom, eu até morreria, mas eu sou branco, hétero, cis, então é. Nada acontece. Renato, tá engasgando com sangue. Pera, sou Ralph. Ele vomita o sangue. Alguns dirão que a sorte não deve ser levada em conta. Eu direi que a inveja dos recalcados. Segundo personagem que ela salva. Vamos. Mata o lobo. Ah, eu atiro no lobo. Espero que acerte. Aí. Foi um crítico inútil, mas foi um crítico. Isso é impressionante. Não, não é inútil, não. Eu tenho Hunter's Mark nele? Tem, dois tem Hunter's Mark mais nele. 16 mais é a minha destreza. Esse lobo tem HP pra caralho. 19. Uou. 19. Quanto de HP ele tem, Douglas? Pra caralho. Pra caralho. Você não viu, não? Mas não tanto. Quer matar como? Cara, o Manoel vê o lobo fugindo. Ele sabe que o Goblin fugiu, que provavelmente a gente já perdeu nossa surpresa, né? Eles já sabem que eles vão vir. Mas ele vê o lobo correndo e pensa, ah, vamos pelo menos reduzir a força deles, né? Ele voa, sai de dentro das árvores. Dessa vez ele voa bem alto mesmo. Tipo, ele já dá aquela olhada em volta pra ver se não tem mais ninguém vindo. Ele puxa a flecha, aponta no lobo e fala, não, esse aqui eu não vou deixar fugir. E aí ele atira a flecha, tipo... Eu não sei como é que eu quero matar ele, sendo bem sincero. Eu só fui narrando até agora pra ver se tinha uma ideia, mas não tenho uma ideia. Ah, vamos lá. Ele só atira a flecha, pega na cabeça do lobo, tipo, de cima pra baixo, como ele voa bem alto. A cabeça dele bate no chão e ele começa a rolar que nem um pneu, tipo, calma, se estatelando, rachando o crânio dele. De cima pra baixo ou de baixo pra cima? Calma. De cima pra baixo. Ah, tá, beleza. Ele voa bem alto, ele tira a flecha pra, tipo, pegar na cabeça do lobo, tipo, o impacto fazer a cabeça dele descer, aí ele bater a cabeça no chão e aí ele começa a rolar. Só que ele já tá morto, porque a flecha provavelmente já atravessou o crânio dele e ele começa a rolar, rolar, rolar. Velocidade, né? A flecha quebra, porque foda-se, você vai perder metade da flecha mesmo. Né? E aí ele vai, tipo, derrolando ladeira abaixo até chegar na parte de baixo, onde ele tá caído, morto. Né, exatamente. Grande rodando. Ele vira um pneuzinho. E aí ele morre. Rolando Wargs. Né? Rolando Wargs, verdade. E agora que o. Eu vou considerar que a flecha que ele errou quebrou e a flecha que ele acertou no Yorg quebrou. Então ele vai pegar a que tava na Wasp, que atravessou ela. É 50% pegar... das flechas, né? É, eu atirei 4, perdi 2, então vou considerar essas duas eu perdi, vou pegar a que tava na Wasp e a que tava no. E qual é a outra coisa que eu atingi? 4? Você errou alguma coisa. Eu errei o Goblin, vou considerar que essa eu perdi. Ah, eu atirei na. Acho que eu atirei 2 vezes na Wasp. É. Atirei 2 vezes na Wasp? Ah, então vou pegar as duas flechas que tava na Wasp. Sobe. E o Agatha, sei lá. Ele tá lá, eu não sei se ele tá vivo. Eu vou pegar minhas flechas que é mais garantido. Faz sentido também. Disse o Ed Lord. Bem, Andiró, você vai gastar alguma coisa no medalhão? É, não, mas antes do Andiroff, tem uma role do Jota ainda. Deixa eu rolar o save and throw, porque meu turno teoricamente é antes. Isso. Morrer eu não tenho como, mas de repente se eu tiro um 20... É, não tem como ele morrer. É, tá verdade. Não, sim, mas sim. Ok. Maravilha. É, não levanta. Ele tem 2 sucessos e nenhuma falha por enquanto, então precisa de um help, sim. Giroff? Meu fogo queima até suas feridas. Levante-se, gordão. Eu só vou usar. Levante, cavaleiro. Eu vou usar Spark Dying. Só fazendo o Spark Dying. É, então ele não levanta, na verdade. Não levanta. Mas é que está, meu. Tá deitado, tá consciente lá. Cara, esse é o Sorcerer mais mão de vaca que eu já vi. Tá muito bom, muito ele bom. Ele tá lá estatelado. Ah, a gente vai jogar D&D padrão. É Mid Fantasy. Não precisa ficar economizando, Gilson. Não. Gilson e Marcão, né? Que o Marcão, eu achei que o Marcão ele regulava os recursos dele porque era Hard and Dark. Não! Não. Ele é assim na vida. Eu tenho que dizer, errado não tá. Um bom mantimento de recursos do personagem realmente, né? Faz sentido. Não. Agora, por exemplo, aquela coisa, HP também é recurso, então
Isso é verdade. Você ficar manejando quanto você pode perder de HP. Tem um balanço a ser conseguido, né? Menos o Fighter, que é tipo, descanso curto. Ah, sim. Ah, bem, o Warlock da Chain também. Só, Warlock também, verdade. Só vou colocar aqui, só de tentativa. Só que assim, quando for buscar o Anata, tenta rolar uma percepção. Só pra ver o Goblin fusão. Ah, agora já se enfiou no meio. Agora ele já foi pro dele, já foi pra puta que pariu. Não, beleza. Então é só uma falha automática. Sim, o Goblin era antes do Jota ainda. Ah, não, sim. Era mais a questão de. Não, se ele me acertar uma flecha, shield. Se eu ver ele, mais que me sai. Como nenhum dos dois já correu, só ver com dificuldade carregando a nave. Beleza. Menos três. Minha gente. Finalizar a live aí, Ivar. Que eu tô aqui. Há 4 horas aqui e eu preciso descarregar e fumar. Então eu volto em 5 minutos pra quem vai ficar aqui no servidor. Pra quem não for na live. Até a próxima. Ok, importante. Temos... Ai, caraca. Então, deixa eu trocar. Não, deixa eu ficar nisso aqui mesmo. Então, agradecemos a todos aqui que participaram aqui de mais uma live do Rolando Dragões. Realmente, muito obrigado pra vocês que viram toda essa bagunça aqui. Que batalha engraçada, no mínimo. Particularmente, foi muito divertido. Caso vocês não conheçam aqui o Rolando Dragões, eu peço para vocês que, por favor, sigam a gente nos links aqui que eu estou compartilhando no momento. Nós temos tanto um blog, um Facebook, um Twitter. Lá nós mostramos nossos monstros e builds, geral para melhorar os jogos de vocês. No nosso Discord do Rolando Dragões, vocês podem interagir mais diretamente conosco, retiramos suas dúvidas, respondemos perguntas. Tentamos, jogamos memes, principalmente jogamos memes, vou ser bem sincero nisso. Mas em geral tentamos melhorar realmente o ambiente para a galera como um todo na guilda ali. E no YouTube, onde nós também estamos focando realmente o nosso conteúdo, nós tanto colocamos nossos podcasts ali, quanto os monstros e builds estão extremamente mais organizados ali, direto para vocês, realmente com informações ali em vídeo, para que seja mais interativo com vocês. Então é onde eu mais recomendo também que dão... Se inscrevam ali, curtam, comentem. Se puder compartilhar, seria espetacular, assim, de verdade, gente. Então, acho que não mais que isso. Agradecemos a todos vocês. Alguém aqui quer fazer realmente um merchan dos biscoitos da vovó, alguma coisa parecida? Twitch.tv/Lahiri. A gente acabou não tendo sessão semana passada por problemas pessoais de alguns dos jogadores. Hoje a gente não vai ter sessão de novo, né, por questão de compromissos, mas semana que vem a gente deve voltar com tudo, né, para ver o que o grupo vai decidir, né, em relação ao Braulio. Então, Bruma de Varuna, às 9 horas, sábado que vem, espero vocês lá. Twitch.tv/ Corvo da Artice. Devo essa semana já abrir vaga para tanto Minas Fandelver quanto Ice Wind Dale. Aí já devo ver mais quem é que vai estar interessado, fazer todo o trâmite para começar as mesas. Então, aí se você quiser jogar essa em si da Twitch, vai ter uma mesa gratuita, que vai ser a Twitch. As mesas pagas vai ser por fora, então mesmo se você não sentir muito à vontade para jogar na Twitch, ainda assim vai conseguir jogar. Isso aí, então, muitíssimo obrigado a todos que puderam assistir toda essa batalha. Desejamos a todos vocês uma boa tarde, uma bela noite e perfeitas rolagens. Tchau, tchau.